Olá, gente! Boa noite! Tudo bem? Que saudade! Chegamos de novo nessa quinta-feira maravilhosa, aqui, né? É, na Costa Verde TV. Agora, a sua TV aberta para todo o Brasil, para o mundo. E desde já, quero agradecer a vocês que já estão nos acompanhando, né? Nos links por aí espalhado para geral. E agradecer a vocês, aos nossos patrocinadores. A Ilike Profissional, linha de produtos de cabelo, já está em todas as drogarias atuais. Vai lá e vai aproveitar, tá legal? RJNET faz a diferença em ter, então vem com a gente. Aproveita, já vai fazer um upload, vem fazer um download, porque hoje aqui a resenha é boa, viu? Bate-papo online esportivo com as feras, gente. Vou falar hoje, vai ser osso, hein? Não sei se eu vou pro triatlo, eu não sei se eu vou pro tatame, eu não sei não, irmão. Sabe quem tá comigo? Olha, agradecer Marley, viu? Olha, o cara é fenômeno, né? Gente finíssima. Agradecer, olha, Neto Magela, campeão de triato, vai falar muita coisa. Segura. Olha ele aí, ó. No tatame mais rápido que eu já vi é esse, o Ventura, né? Vou trazer, tá, Ventura? Segura, tá? Felipe Oliveira, eu quero agradecer a você por ter aceito o nosso convite para a produção, né? Uma foi o meu amigo Marcelo, da produção, que indicou o Neto Magela, entrou em contato, para poder. E aí, esse cara é muito bom, vamos embora. Ele mandou, eu logo fui no, no Instagram para saber quem é o Neto Magela. É, então, quero começar com o Neto Magela. Neto Magela, obrigado, mano, por ter aceito o nosso convite. É, essa casa é sua, Costa Verde TV está recebendo com todo o prazer, né, para você contar um pouco da sua trajetória até que tem é novidade por aí, né? Tem umas coisas aí boas para acontecer esse ano ainda. Primeiro agradecer o convite aí, um prazer estar com vocês. De certa maneira aí contribuir um pouquinho o esporte da nossa cidade, né? Saber que a gente está fazendo nem que seja 1% aí todo dia correndo atrás, sendo inspirado pela galera do passado, tentando inspirar a galera mais nova, que é muito importante. E é isso, agradecer aí, tenho certeza que vai ser uma troca de ideia sensacional. E é isso, vamos para cima. Agora com essa fera do Tatame, Felipe Oliveira. O Felipe, como é, que é, como é que é o pessoal chamava o seu apelido lá no, no Tatame? Andy, pode dar a saudação aí. Obrigado, maninho. Eu, eu, eu conheci rapaz pequenininho, olha o tamanho <laughs> dele, irmão. Eu não enfrento não. Eu que agradeço o convite, como o Neto falou também. É sempre bom a gente estar tá fortalecendo o, o esporte aqui, né? É, agradecendo o esporte aqui, Itaguaí. Não está do jeito ainda que a gente quer, mas tem tudo para melhorar. Fazer o esporte ficar maior aqui em Itaguaí, né? Bom, mas a questão do apelido no... É para começar irmão. quente, né? É para come... é começar, né? Eu, não, não, eu vi só... o povo. Eu tava... Como é que é? Não entendi. Eu vou perguntar agora ao vivo. Qual, no... Qual o apelido do, do, do Felipe Oliveira lá no Tatá? Ah, naquele dia do campeonato lá não. Sim. Aquele dia me sacanearam, pô. Aquele <laughs> dia lá me <no> sacanearam. <laughs> mas legal. Mais uma vez agradecer vocês aí, né? É, e também se trazer a féria da sua segurança, né? Papai Marley, irmão. Não, meu né? pai vai comigo para tudo quanto é tá isso aí. É famoso coach, né? É o, é, o, é o pai personal, correria, luta, tatame, muito funcional. É, é. Isso é legal. O Felipinho. É, eu lembro quando, quando fazia aquelas locuções em Itaguaí, passava com você e seu pai, né? falava assim, ó, já vão um campeão, né não? É não? Pô, as ali vai estar tal lugar vai estar isso aqui aquilo outro desde quando começou essa vontade de lutar então vamos começar começar assim na é... alta então eu comecei com oito anos oito anos de idade eu meu pai né desde novo já era envolvido com esporte jogava bola e aí não podia ser diferente eu tinha que estar no meio do esporte também eu comecei pelo projeto da prefeitura, na verdade eu comecei fazendo futsal natação, só que aí conheci o jiu-jitsu aí, não tem jeito, fui amor maior primeira vista, desde 18 anos de idade, estou aí sempre competindo também. Até Cê hoje. Você vai falar disso. É, falar. Na verdade, é, tem muita coisa aí. senhora, mas é, o que, que você... Então, o que foi a, o seu chamado para fazer o esporte do jiu-jitsu? Que, é, que ele é bruto, sim, né? Sim. É um corpo a corpo, tem que, ter uma, uma, um, tem que ter um treinamento árduo, tem que correr atrás, tem que fazer muita. Não, então. É, na verdade eu conheci o jiu-jitsu mesmo através dos do meus primos. Eu, tinha uns, eu tenho primos que faziam. É, e aí eu, foi aí que eu conheci, mas até então não só conhecia mesmo e tal e aí teve um dia que num, numa aula de futsal que eu fazia né pequeno é, teve uma demonstração um dia do, do jiu jitsu aula grátis né tipo é um tipo uma demonstração assim só para convidar a galera e tal e aí eu vi aquilo e, e tipo luta né eu falava com meu pai quando era porque não eu quero fazer cara não sei o que eu nem sabia o que, que era mas era luta eu queria fazer e aí eu pedi para meu pai meu pai falou me escreveu. e aí, aí eu comecei a treinar aí Daí em diante fui, nunca mais parei. Neto Magela, e aí cara, como é que, conta aí um pouco dessa, pedacinho dessa, né, da sua história, até a gente vai chegar, tem muita, aí. essa doideira, tem uma doideira bacana que você vai contar depois, como ele, a apresentação dessas medalhas sim, lindas. Sim, Magelão, e aí, como é que foi essa, como que o, que o esporte, você falou assim, pô, vou fazer isso aqui, talvez isso aqui vai ser bom né, você legal, não sei. Como é que foi essa Cara, qual é a tua então, idade que você começou a, a... Eu comecei no triatlo, já tinha 19 para 20. Já Não, já tinha 18, 18 na verdade. Faz quase 5 anos mais ou menos que eu estou nesse esporte. E mas o meu primeiro esporte foi a natação. Eu quando era novo tinha muita crise de bronquite, problemas respiratórios e aí tipo é no, natural, pai e mãe geralmente procuram a natação para poder botar o, o filho, né? Porque ajuda muito. Sim. E aí foi assim: eu entrei na natação para problemas respiratórios e tal. Eu tinha quatro anos uhum. por aí. E uma vez eu tinha pulado numa piscina que a minha mãe nadava lá, aqui perto. A minha mãe fazia hidroginástica. E aí tinha uma piscina aquecida, uma piscina semiolímpica. Eu pulei na semiolímpica eu tinha tipo dois anos de idade. Aqui do lado, não, né? Na, na mergulha né <laughs> Aí. Eu pulei na piscina e ficou esse misto, minha mãe me botou para nadar. Comecei Oi, a nadar com uns quatro anos ali. E aí na piscina era só treino, né? Tipo só aprender a nadar, não era um atleta de natação, assim como tem alguns amigos que vieram da natação de piscina. E aí fiquei nessa nadando a infância, pré-adolescência, essa época aí. Só que Jovem, né? Garoto, a gente quer jogar futebol. Aí queria jogar futsal, querer jogar futebol, handball, vôlei, esporte com bola. É Os mais Chique famosos esse. é, é esses aí, né? É. Porque a gente acaba sendo empurrado por esses Só esportes, né? Funcionado, na verdade, é. pela... E aí, acho que, tipo, fiquei tentando. Futsal, futebol, água. Bem-vindo. Hum, muito ruim. Caneludo. E aí, eu, meu pai joga bola e tal. Meu irmão foi jogador. E aí, eu fiquei nessa, tipo caraca, eu não arruma um esporte e aí no final lá do ensino médio durante a escola eu cheguei a jogar handball e vôlei que eram os esportes que eu era mais ou menos Sim. aí no final do ensino médio eu comecei a correr mais recreativo assim dava uma corridinha e tal só que meu negócio era tipo assim pô, eu quero ficar bom nisso eu vejo a galera correndo a beça e eu não, não desenvolvia aí eu descobri que existia um negócio chamado planilha de corrida que você contratava um treinador online o cara fazia suas métricas ali e ia te passando os treinos aí comecei nessa Planilha de corrida, planilha de corrida. Fui correndo, aprendendo a fazer os tipos de treino. A gente até fez aquele, uhum. aqueles trabalhos lá. Aí fui fazendo, aprendendo a correr. Falei, cara, acho que eu vou competir. Aí meu treinador falou, ué, tá na hora, né? Fui me inscrever numa prova no, na Barra, Shopping Metropolitano. Não lembro o nome da prova agora. Mas era uma prova de 4K. Tinha, tipo, quase mil pessoas. Aí eu fiquei entre os 100 e ganhei... E fiquei em segundo lugar na minha categoria. Aí eu falei assim... Isso é legal. Aí fiquei nadando, aí voltei. Já aí, deu uma... é, aí voltei a nadar no ensino médio, voltei a nadar. Aí fiquei nadando, no, na verdade no finalzinho do ensino médio, a aula na faculdade começou e fiquei nessa, nadando, correndo, nadando, correndo. Aí em 2019, meu pai comprou duas bikes, vamos, vamos andar de bike, vamos virar ciclista, um pouco antes da pandemia. Aí comecei a virar ciclista. Aí falei, cara, já estou nadando, pedalando, correndo já estou fazendo a planilha de corrida dá para fazer um, um é, é aí eu pensei assim será que dá para fazer os três aí eu descobri que tinha a planilha de triatlo legal aí achei um treinador no Instagram que me deu muitas oportunidades depois tal enfim comecei a treinar o triatlo aí fiz um ano mais ou menos de treino e fui para competição foi mais ou menos isso mas ah, no início da sua da sua trajetória foi foi meio, foi difícil você, você teve um problema de respiratório tal porque sempre tem uma Sempre a gente começa, não começa fácil, né? Sempre tem uma, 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 uma raiz que vem vem pegando, é uma falta de condição, né? A mãe às vezes uma trabalha, o pai só bem trabalha, a mãe fica dona de onde casa. Como é que foi essa? Como é que foi a sua vida na adolescência? Antes de você descobrir a paixão do teatro para você? Eu acho que nessa questão eu tive certos privilégios assim, tipo eu consegui, meu pai me ajudou bastante nessa época. E eu... Conto, Qual é o nome conto, do seu assim, pai e da sua mãe? Meu, nome, meu pai é Marcelo, minha mãe é Elisângela. Tamo junto. <laughs> Nessa época, assim, meu pai me deu um impulso porque era recreativo. Então, Sim. eu não deixava de fazer as minhas obrigações para isso naquele, naquele momento, entendeu? É, por isso era mais possível de, de gerir as coisas assim. Porque era no tempo livre, realmente. Eu nadava, pedalava e corria no meu tempo livre. Tava, e na época eu estava entrando na faculdade, então eu estava trabalhando, ganhando meu dinheirinho. Então, não era algo que tipo estava dependendo de muitos fatores externos, Sim. entendeu? Nesse ponto foi relativamente o início foi mais tranquilo. Só que se manter que é difícil. É. E crescer é mais difícil ainda. Sim. O meu amigo Oliveira, Felipe Filipe Oliveira, né? E aí, como é que foi a sua a sua trajetória, né, a, a correria seu pai, sua mãe? Houve algumas algumas lombadas Tipo assim, pô, vou parar, não dá para mim, não. Às vezes, às vezes a pessoa não está querendo, não vou treinar hoje, né? É, mas como foi a sua, a sua infância? Por que é importante? Ah, nós, nós estamos trazendo as pessoas da cidade para contar um pouco daquilo que eles passaram né? até chegar onde eles estão. Porque o sucesso é muito bom. O negócio é. Você fala isso, né, Magelo? O sucesso ele é bom, ele é ótimo, mas manter lá olha, é difícil. Então. E aí, como é que foi essa, a, a sua... O início, assim... Ah, cara, assim como... Adolescência... Também, é, eu também não tenho o que reclamar... Tem uma é, base boa de pai reclamar, como... É, sim, sim. Meu pai sempre, sempre me ajudou, sempre me deu o máximo de suporte. É, sempre correu atrás para poder me inscrever nas competições. Também, né... Não posso deixar de agradecer o meu mestre, o Hulk. Leandro Hulk. É, que... É meu mestre desde que eu comecei. Eu nem brigo com ele. Também, <laughs> né? Ah, se faltasse alguma coisa, se faltasse alguma condição para ir para a competição, pode ter certeza que de algum jeito ele ia dar, né? É... Mas, mas tinha, vocês é, chegaram a falar se assim, vou parar, não ah, dá, Pô, Quando... é muito... Porque a gente sabe ah. que uma exceção, ela não é, não não, é baratinha. então é. você viajar, é difícil porque você custear do seu bolso, né? É difícil. Então, sim. eu acredito que você começou e assim: Poxa, eu vou fazer, vou aventurar no Jiu Jitsu, eu não sei como vai ser o futuro, tal, mas eu sei que se der, o meu pai vai estar tá comigo, porque a sim, gente via a... onde ele ia, você carregava. E aí? Né? Essa que é, é a. Sim. Não, quando... quando eu era menor, né? já criança, né? Às vezes passava na cabeça de ah, só queria brincar, só queria jogar videogame, não sei o quê, às vezes batia um desânimo. Um o Nintendinho. Né? <laughs> é um PlayStation, mas aí um cega né? Saturn, um cega vez em quando, né? aí é mais <laughs> Mas aí, como eu disse, poxa, meu pai, meu mestre, sempre me incentivaram muito, muito mesmo, né? E nunca me fizeram, sempre me fizeram, me incentivaram para eu não desistir, né? E essa questão das inscrições também, todas as competições são pagas e está ficando cada vez mais caro, infelizmente as competições ficam cada vez mais caras e às vezes fica difícil, né, tirar do nosso bolso sem ter patrocínio, né, assim Vamos. como quando eu era menor teve uma época que o governo aqui em tinha o bolso atleta que ajudava muito. Eu vou falar isso daqui é. a alguns instantes, mas é bom ele dar uma fatizada. Ajudava muito, né, para ir para as competições, ficava muito mais leve, né, é isso. É bom quando você tem um pai e uma mãe, né, uma família. Que vão te dar uma base Sim. que vai acreditar em você, que vai falar filho, vamos embora. Não, não se, sai, tem um não. Cara, se tem um cara que acredita, é meu pai. É, então, isso é interessante, porque como teu pai e tua mãe acreditam em você, então, porque o sonho ele é possível. né? Eu, eu, eu só eu entendo assim. Né? Eu não fui criado com meus pais, fui com meus avós. Mas eu entendo que tudo isso tem uma, tem uma consequência, tem uma visão, tem um foco para você chegar. Se você desistir na minha, minha luta, né? Engraçado que eu fui fazer uma aula experimental, gente, olha só, com o Rocha Combat, meu amigo, bração Rocha, vou te trazer aqui, cara, monstro. Eu fui fazer uma aula no CSU, antigamente, né? Uhum. Pô, vou fazer uma aula aí. Na primeira aula, vou fazer, um correr. Aí quando começou a fazer aquele tal do grudar, tô... chegando no outro dia, vem cá, qual foi o bonde que passou em cima de mim? <laughs> Nunca mais voltei. É, obrigado nosso amigo Marcelo, obrigado, nossa produção. Então é, é isso que às vezes. Então, obrigado. As pancadas que a gente vê na na vida vai desistir na primeira primeiro osso, né? Nossa. Primeiro, é, Meu é. tapa. Não sim, não. Graças a Deus a minha, minha primeira competição, né, Foi com duas semanas, duas semanas de treino. Meu mestre o Hulk. Sempre foi forminha de campeonato desde que eu comecei a treinar, o negócio dele é competir, competir. Tem competição ali, a gente vai, tem lá, a gente vai, e é isso, vai todo mundo. E graças a Deus eu pude ser campeão na minha primeira competição, né? Fui conseguir ser campeão aí, até eu perder a primeira, aí foi uns 13 campeonatos, graças a Deus. Mas, né, é, o jiu-jitsu que eu sei hoje, eu tenho que agradecer o meu mestre, o Hulk, né? Que é, eu até falo que ele é como se fosse o segundo pai pra mim, né? Tem meu pai e tem, tem ele. É verdade. E é peso pesado, tá, mano? Bonsaço, <laughs> um né? O, o Neto Magela. É, ele falou da, do incentivo. Naquele tempo quando tinha Bolsa Atleta, eu acompanhava até, quando eu encontrava algumas pessoas, eu falava assim, poxa, é, o meu filho vai, vai disputar, até, né? Não tem um incentivo, não tem uma, fala, um apoio financeiro, porque a gente sabe que não é você apenas... Você competir em Itaguaí é uma coisa, você competir em Deodoro já movimenta. São Paulo. Né? Aí você chega e faz assim, um Open da Vida, que ele vai falar, calma aí, tem cinco medalhas para apresentar para vocês. Então, o Neto, acredito que você também é assim, você tem que custar do seu bolso, às vezes tem algum patrocínio que te ajuda. Então, eu vou falar bem bem legal bem, bem expressar para você entender. A Bolsa Atleta é um investimento para o nosso futuro de aí Itaguaí. Né? Eu sempre vou falar isso aqui, sempre. Seja no futebol, seja em qualquer categoria que chama esporte, vamos ter uma Bolsa Atleta? Vai ser, vai ser fantástico. E aí, Neto? Como é que é a sua mesma pensamento futebol, tem uma dificuldade em poder chegar lá e bancar do seu bolso? Com certeza, cara. É, hoje eu estou participando de um circuito de competições que ele é nacional, Sim. né? Ele acaba sendo concentrado aqui na região sudeste, mas é só em cidades turísticas. Então imagina, o, o custo fica maior ainda, porque Aí, a, você tem que se programar, fazer uma fazer uma logística né? para você te, chegar a atender para você ter um resultado bom. Exato. Porque por exemplo, a primeira competição desse ano foi na Ilha Grande, a Sim. primeira do ano. Para abrir a temporada, Sim. em alta temporada, num lugar de praia, de, de verão. Então, tipo assim, a gente, eu não queria curtir lá, eu queria ir competir. Então, eu estou pagando o preço de quem está querendo ir curtir também. Então, tipo assim, é muito exorbitante os custos que a gente acaba tendo. Já competir tipo, em Paraty, em Búzios e Bitipoca, só cidade turística. Isso aí você arca do próprio, é, do seu próprio bolso? Existe alguma. É, às vezes... É mais você do que algumas pessoas que te ajudam. Né? Que, que, na repente... real, acho que acaba sendo mais as ajudas. Sim. Graças a Deus, ultimamente, a gente está conseguindo é, angariar uma Sentindo. galera boa. É, tipo assim, eu, por exemplo, me classifiquei para disputar o Mundial em que setembro. Vai. Depois a gente vai fazer é o... Mas aí, é por sim. exemplo, quando saía, saiu a classificação, todas as coisas, a primeira coisa que eu pensei, impraticável, não consegui Porque na Itália, no sul da Itália, na época de inverno, na verdade inverno pra gente aqui, verão para eles lá, verão europeu, e turístico, num lugar caro, e não dá para ir chegar sexta, fazer a prova sábado e voltar domingo, não tem como fazer isso na Europa, igual a gente faz aqui na cidade. Ali é logo ali, né? É, aqui em Deodoro, é ali, ali, ali na Barra, ali é rapidinho. Exato. E aí a gente começou a fazer coisa de, de vaquinha, mais uma vez meu pai me ajudando e tal, vaquinha, rifa. Meus pais têm um, um estabelecimentozinho, um barzinho. Aí a gente faz, tipo, uma feijoada. Aí os amigos prestigiam. Mas é isso que tem me ajudado hoje em dia, sabe? Porque às vezes chega, assim, faltando uma semana para viajar. tá faltando... Só tem a inscrição e a hospedagem paga. E o resto? E o, o resto. resto? E... Tipo aquela luzinha, assim. É, é tipo isso. É, é, é doideira, cara. Assim, a gente tem um, um, um retorno baixo, às vezes, num investimento muito alto, sim, né? Sim, sim, Verdade mas a ah, você, você pensava em estar disputando um, um lugar assim na Itália assim, Cara. de repente assim, você povo no esporte não sei o que vai me levar o que pode dizer... Né? Que vem por aí. É um desafio. Depois que, é um que desafio, a gente né? começou a dar uma, uma brincadinha um pouquinho maior, assim, no esporte. Brincadinha no esporte, mas... Não, lá, <laughs> Tipo assim, que eu comecei a ir para as competições, viver Sim. um pouco mais disso, assim, entender, levar a sério, eu falei assim: ah, agora não é mais sonho, agora é meta. Eu vou. Mas eu não sabia que ia ser logo, sabe? Porque, por exemplo, é uma seletiva por país, por ano. Tipo, no Brasil são. São menos de 30 vagas. E foi uma seletiva, que foi a etapa de, do Porto Belo. Aí, pô. 27 vagas eu falei ah será que uma é minha eu só preciso de uma mas tipo assim será que se é você pensou lá em si você... é pô, 28, aí eu falei assim né? pô não sei se esse ano rola mas um dia vai rolar eu tinha essa certeza e aí rolou tipo assim foi num momento que não, não eu não sabia que eu estava bem preparado não foi no meu melhor momento mas a, aconteceram coisas que tipo a, a, a prova deu certo encaixou foi mas acho que quando a gente começa a ver aquela luzinha assim, a gente começa a ter uma esperança. Sim. Assim, né? é. Porque sempre tem uma luzinha no final do túnel, é. né? Sempre tem uma. Quando eu comecei era sonho, falei, um dia vou lá. Depois eu fui indo assim, fui entendendo como que era o sistema de classificação. Isso aqui era um sonho, hoje é realidade. Qual que benção? <laughs> Perfeito. Ô, Felipim. É... Você. Qual o lugar mais é, você mais distante que você foi competir aqui no aqui no Rio de Janeiro no Rio de Janeiro É, com, com a logística bem corrida tem que planejar você que vou vou alcançar chegar no tempo certo para poder é... então cara eu não vou eu... quem deve saber é meu pai eu não vou <laughs> daqui do Rio é, por, eu não sei porque o é um atleta atleta né? <laughs> é. é o meu é é manager eu né? pô, já disputei centenas aí de competições aí no Rio né? Tive a oportunidade, graças a Deus, de disputar em São Paulo, em Minas, em Vitória. Né? Então, essa pergunta, agora eu vou ficar te devendo. Não. Mas depois eu pego ele na esquina. <laughs> vai ter, vai ter. Mas é importante porque as pessoas entender que a, que na vida tem que, ter, tem, que ter uma, tem que ter uma ajuda, tem que ter um Sim. apoio. Né? Se a família não for bem estudada financeiramente. Ela, ela, ela não consegue realizar o sonho de uma, do filho, entendeu? Sim. Então, quando você tem uma, uma família que tem uma estrutura, né você assim, poxa, vamos fazer isso aqui para poder a gente é, arrecadar um dinheiro, para poder incentivar na, na sua hospedagem, né, na, no seu lanche, de repente, Sim. sei lá. Porque às vezes você vai, vai pegar um hotel que não tem uma, uma boa estrutura. É. é aquilo que você tinha, que você arrecadou para você estar, para você alcançar o quê? Aquele sonho que você, sim. poxa, eu estou tá aqui. Mas ainda tem alimentação, tem. Não não é? Tem, tudo tem isso. Uma, uma estrutura. Sim. Então. E, mas, igual eu falo, se fosse por causa disso aí, hoje não se eu não estaria, né? Com essas medalhas aqui, espalhadas é. por aqui, tem muitas, eu sei disso, é, né? Sim. só algumas aqui. Só tá. algumas, né? São é, algumas. É, mas mas você, você não desistiu. Você, vou falar. Você foi em Vitória, São Paulo. Vitória, São Paulo, Minas. É, é por enquanto fui à região sudeste, né? a região aqui eu rodei tudo. Mas assim. como é, como que é representar Itaguaí nesses, nesses lugares? Ah, cara, você é... chega lá, e fala assim, pô, eu tô aqui para minha cidade, Não, tô carregando essa bandeira, tá. essa, representando o nosso a nossa raiz, sim, né, sim, a nossa especial, DNA. Né? Sempre especialmente representado onde a gente veio, né? Traz o um orgulho. É, sim, levantar essa bandeira, mostrar, né, que, que Itaguaí tá lá. Né? Opa, dono mapa. <laughs> é, a meta, a meta é representar aí é, em, na Califórnia, em Abu Dhabi, que são os dois mundiais que tem aí de Jiu-Jitsu, que, é, que é a minha meta, né? É, foram meu, é meu sonho e minha meta, né? Meu sonho é chegar lá, minha meta é chegar lá também, né? Eu treino todos os dias para isso. É, infelizmente eu tô. como um... é que é essa rotina de treinamento é pegada? O teu ah, pai cobra <laughs> muito? não o, meu pai... o Hulk não nem tanto não, não né? cobra o quê? <laughs> os dois meu pai então cara, se tem um cara que me cobra é meu pai cara é meu pai né sempre né às vezes tem dia né que a gente não tá meio tá meio tá meio pô não quero não quero fazer preparação física hoje não tá. quero. né mas aí ele sempre pô os moleques você vai lutar estão treinando quando se chegar lá quem vai estar tá mais preparado né, né? Aquela história do Mike Tyson, você... Poxa, eles estão lá porque... Eles não chegava porque eu acordei cinco da manhã. Eles é. acordaram 9 da manhã. Então, Aquela quem, frase, é, quem né? é... Treina a... enquanto eles durmam, né? Isso aí. Enquanto uns estão dormindo, nós estamos treinando. Porque a gente quer o resultado, né? E, e você falou. Porque sem, sem treinamento, sem falar... O um esforço físico, você não tem... Você não gera resultado. Sim. Você tem que fazer. Aí falou assim aí. Vai molerar e vai deixar os caras treinar é, você vai chegar como sim tem que ter uma preparação física tem que ter né é, agradecer também a Gil Gil dorothy. né a Gil. que é minha preparadora física um abraço Gil Pô, gente finíssima né ela ajuda a gente eu e mais alguns companheiros né a se preparar para as competições e é, de é sim daqui de ela é formada em educação física, dá aula de crossfit. É ela, ela dá aula de crossfit lá na, na Body, na Body Box. Ela dá aula lá, é uma excelente profissional. É, sem palavras, ela é sem palavras. Boa tarde você, segura aí. <laughs> não, nós temos. Traz ela, tem que trazer ela, trazer o hook. Tra então, é, é essa aí. Pa... É mesmo, calma aí. Isso aí é um papo que daqui a pouco. Vai rolar, <laughs> Neto, Neto, e você, cara? Você, é, representando futuramente já a Itália aí, chega lá pro cidadão Itaguaense, Rio de Janeiro, carioca da boa, da boa praia, né? Do surf, do futebol, né? vascaíno, né? E chega lá e fala assim, qual é a sua, a sua expectativa para poder chegar lá e. e... Cara. Acho que, igual você perguntou, do, de estar representando, sabe o que eu acho que eu mais penso? Assim, hum. no, quão legal é a gente sair do interior Sim. de uma cidade que não tem, tipo assim, no meu esporte, não tem essa tradição de, do triatlon, por exemplo, e às vezes eu estou no meio lá competindo com a galera dos grandes centros, tipo São Paulo e Rio, capitais, tem gente aberta. Claro que tem gente de outros interiores também. Mas isso de estar lá, fala assim, caraca, mano, vim de longe pá. Já estar lá já é um, já é um pódio, é, né? É, eu, eu, isso me, me dá bastante vontade de continuar, sabe? Eu sempre penso nisso, assim, falo, caramba, comecei a fazer essa parada, sonhava, sei lá, subir num pódio, agora eu já tô indo para outro continente. Então, outro tipo assim, nível, né? Um é, outro patamar. A, a coisa vai ficando legal, sabe? Vai dando um, um gostinho legal. E é isso, a sensação de estar representando a galera, porque. A gente tem a nossa rede de apoio, igual ele falou. As pessoas estão em volta da gente. O treino é pegado? que eu vi você correndo assim, esse rapaz já começou, já bem. Ai, é, um pouquinho, pegado um da um esse rapaz. Igual, Como assim, é que é pegado? A... É, cara. É, hoje, assim, eu tô. Como é que é a... Plane... A, a, o treino? É... Tem que... a, o planejamento, sim, mais ou menos? Tipo assim, eu estou começando agora uma nova base, porque agora eu tô querendo subir de nível. Porque agora eu estou começando a... Andar junto com os caras da primeira parte da prova. Então, tipo assim, o nível tá começando a ficar um pouco mais alto. Então, depende muito da semana, meu treinador que monta as minhas semanas de treino e tal. Mas, geralmente, eu treino mais de 12, 10 horas por semana. Sim, somando. Dá mais ou menos isso. Dá mais ou menos umas três horas por dia. Dá tempo ainda para curtir? Para curtir um. um Não. Um... Não dá, cara. Poucos. Bem difícil. Tipo, pai, mãe, mãe, tô. Oi, benção, e partiu. É, ultimamente tem sido quase assim. Hoje mesmo eu tava conversando com uma galera assim: ah, não, que vai ter a chopada da faculdade e hum. tal. Sexta-feira eu falei, cara, sábado eu tenho três horas e meia de bike. Não vai dar. Ah, desculpinha, fui, tirei print da planilha e mandei. Ó, oh, <laughs> não é desculpa, cara, tem que dormir. Como é que eu vou fazer três horas e meia de bike sábado? Atleta cansado, não, não rende muito, né? Pô. Estou ali dormindo, eu tô perdendo músculo. Tô ali dormindo, não. tô ali bebendo, estou perdendo músculo. Eu não posso beber. <laughs> às vezes você, é, você, você perder para poder se ter um resultado melhor. Se você vai ganhando, porque são noitada, fala, ah, é, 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 é tem a, é claro que pode perder músculo né? na parte da luta, já é, faz parte é, da estratégia é, sim, às vezes, é. né? É. Perder a peso, alguma coisa. Perfeito, é. É. é tem essas, essas diferenças. Eu tô falando. Até na hora de você, você comer também você tem que saber que vai comer para poder dar uma Pra poder alimentar o corpo, Legal. deixar o corpo já hidratado. eu assim, ó, agora isso aqui eu porto, mas isso aqui, rapaz, nessa hora. Né, não, não, agora. Chopada sexta-feira vai embora. E aí? Não vai ter como, galera. É difícil falar um não, né? É difícil, mas tem que fazer parte. Minha, minha graduação toda foi nessa nessa regra aí. Tipo, estudante de faculdade federal, tal. É complicado assim, às vezes. Você é formado em quê? Eu tô no último período de história. Legal. Tô no último período de história. E aí eu vivi a graduação toda nesse, nesse não. Aí, tipo, ah, amanhã eu tenho um treino importante. Aí hoje tem uma festa. Aí eu fico, vou, não vou, ah, eu sou jovem, eu vou passe. Né, você... É, aí, não, não vou. Tenho essa decisão, não vou. Aí no dia seguinte faz um baita treino, você vê que suas métricas estão melhorando, que você está ganhando, aí você fala assim: é, realmente preciso abdicar, né? De umas paradas. Porque às vezes você tem que abrir, né, né, Felipe? Você tem que abrir mão de algumas ah, coisas, de uma regalia, de, de passar o final de semana com a mãe e com o pai, para você... Né? Você tá o quê? Gerando resultado. É, fala, perder um pouco de massa ou está até ganhando porque na luta você tem que ter uma, você tem que ter uma balançada é, legal. Isso depende né? da categoria. Mas isso é verdade. É, às vezes é puxado a gente tem o treino que... com o rucão. Sim, é, Não é puxado, bom. é bem puxado. Mas às vezes a gente tem que realmente abdicar de algumas, de algumas coisas para poder... Né? Pensar no nosso futuro, né? Como vai ser... Tipo, chegar bem, chegar preparado. Não adianta a gente né, viver aqui... Ah, festa aqui, vamos fazer aquilo... E aí, né? A... Perde dia de treino, perde dois dias de treino... Isso, né, no dia da competição, te cobra, né? Faz falta. É, você está vendo aí, né, gente? Aqui na sua Costa Verde TV é só a TV aberta... Pra você, você que tá com a gente na nossa transmissão aí, ó. Manda aí as suas perguntas pro nosso amigo Neto Magela, né, o Felipe Oliveira. Você que é fã. Ó, eu sei que tem muitas fãzinhas do rapaz aí, tá? Eu vi. Eu vi na transmissão que eu vi lá. Não vem que não tem, não, né? Então, agradecer também aí. Chegou a nossa fã número um. Chegou, agora tem dois, hein? A filha dela, né? Renata! Olá, tudo bem? Bem-vinda, viu? É, nós temos aí os nossos patrocinadores... Thank you, Dali. Pode. É, agradecer né, os nossos patrocinadores, a like é profissional, a linha de produto de cabelo já está nas drogarias atual. Dá uma passadinha lá. É, dá uma passadinha para você conhecer essa linha maravilhosa aqui, ó. Nós temos aqui, ó. Aqui, ó. Rabo de cavalo, essência. Né? Também temos isso aqui, ó. Para você, fragrância, em Loção Coidratante, Então, tá aí, né? Vem com a gente. RJNet faz a diferença inteira. Tá legal? E também agradecer aqui, ó, a Dali Mini Lanche, salgados da Pat, a Pat Eventos, tá bom? Agradecer você aí, ó, pelo telefone 99-683-7440, tudo para sua festa, então, chama a Pat Evento. Olha, saboroso, viu? Vale a pena, tá? Então, obrigado E você que é também patrocinar, né? Quer, quer colocar sua marquinha no nosso, nosso canal? Pra você ver as promoções. 48 horas, entretenimento, tem humor, tem muita entrevista com essa fera, gente. Rapaz, menino do céu, hein? Maravilhoso, tá legal? Tudo isso na Costa Verde. E também quero dizer para você, ó, o Catá tá na final desse sábado, hein? É, em é um Seropédica. Mais um time na final em Seropédica, representando o representando aí. Então, dólar... Parabéns pela sua base aí, tá legal? Tamo junto, hein? Bom. Neto, agora nós vamos... Quando você. Ali na Ilha Grande. Ilha Grande, né? Logo ali, né? Pega uma, umas duas horas daqui para lá, ainda tem aquela barca toda. É, até chegar. Existe uma atenção, uma atenção do atleta. Antes... Poxa, como é que fica... Você, você costuma, tipo jogador, colocar um fone no ouvido, ver uma musiquinha bem, bem tranquila, né? fazer a sua, sua meditação assim, poxa, eu vou ficar quietinho, só vou atender o meu, meu, o meu treinador para poder eu ficar focado. É assim que tem, tem que ser para poder não... É, acho que todo mundo tem um ritual, pré-prova, alguma coisa assim. Que ajuda, né? É, acho que todo, todo mundo tem uma mania. Mas eu acho que essa tensão Acho que ela nunca some, cara. Acho que por mais que você participe de 200 mil campeonatos. É o, é o frio da barriga. É, você. Carlos, eu sou o favorito. Mas vai ter um, uma pontinha ali assim no teu S estômago, uma borboletinha no teu estômago. Tem sim. É, geralmente, quando eu vou pra lugar que é muito longe, acho que eu acabo ficando mais nervoso. Porque é, muitas horas, né? Não conhece Bom, ninguém ali ainda? É, tem eu aquela. Pra... Eu poca, eu e minha irmã. E eu fui dirigindo. Cara, esse rolé para ir foi foi difícil, assim. Aonde é bitipoca? é interior de Minas. Então, tipo assim, dá. Cara, dá uns 400 km até lá, assim. Se assim, não dá um pouquinho mais, só que é serra. Sim. É, é sem asfalto tal. Então, tipo assim. E dirigir me deixa muito tenso. E aí, pô. Tipo, na lombada das é, ruas, você que, vai. Que vai quer a uma... tensão muscular mesmo. Fico, tipo. Caraca, cansado, né? Pô, quatro horas dirigindo aí, minha irmã. E aí, tipo, chegava lá, caraca, não chega nunca, não chega nunca. Aí quando a gente viu uma bandeirinha assim balançando, falei, é, agora chegou aí a barriga. Hum. Puf, Dá uma relaxada. É, é, aí na Ilha Grande agora, eu, eu fui uma semana antes lá com os amigos, a gente nadou, pedalou, correu, onde seria a prova. Tipo,. É sentir o habitat que você vai estar tá ali para poder se dar uma... Exato. A gente chama de reconhecimento, né? Tem algumas provas Sim, Os jogadores, que... né? Eles vão para o campo antes, uma hora, para poder dar uma... Para ver. A torcida chegou, você vai lá para poder sentir se preparar. A Exatamente. É um recon mesmo. A gente vai lá e dá uma voltinha. Cara, a tensão faz assim, ó. Abaixa. Cheguei na semana seguinte. Era... Essa prova foi uma prova de, de retorno para mim. Fiquei doente, voltei de lesão. Ano passado foi um horror nas competições. Então era uma prova de retorno, eu tava voltando e tava com medo de ficar receoso. Cara, foi super tranquilo, porque a gente tinha feito o reconto semana anterior e tal. A saída na semana seguinte foi. A gente foi tranquilo. Eu falei, caraca, é amanhã, né? Que doideira. Chegou. Mas já, né? É tipo isso. Pô, tu pega uma Não, rua, foi... pega uma estrada assim, né? Mais ou menos bem tubulada, cheia de buraco. Aí tu sai, desse do carro e assim, pô, graça, agora eu tô. Aí você pensa assim, pô, tu tem que treinar ainda, né? Ainda tem que treinar pra poder esquentar, pra poder amanhã, no outro dia, pra você já competir. É, e dessa vez a gente foi antes também. Nas últimas quatro provas... E aí, portanto, provas, você ia poder dar uma... É... Pra reconhecer Exato. o... Coincidentemente ou não, nas últimas quatro provas do ano passado, que deram errado, Sim. né... Eu tinha chegado tipo sexta à noite para largar sábado de manhã. Junto com toda essa tensão, ainda tive, sei lá, problema mecânico na bike, etc, etc, etc. Na ilha, a prova sábado, eu cheguei lá quarta-feira. descansei, descansei, treinei, né, óbvio. Dei mais um rolé lá, tal, para largar sábado. Aí quando chegou sábado, eu tava sem pressão, ainda mais por ser uma prova de retorno, que eu tava voltando de foi tranquila. Muito importante essa ambientação. E lá você foi, foi, você foi campeão ali, né? Nessa... É, fui campeão da minha categoria, sub-24, no triato Explica pra gente aí como é que é o, o triato? Como é que ele faz as suas, as suas é, natação, bike e corrida? É, tipo, a gente tem. A... São três modalidades: natação, Sim. bike e corrida, que na verdade é uma modalidade só. Se você não correr, tá desclassificado. Se você quiser só pedalar e nadar. Nada feito. É, nada feito. A menos que seja um revezamento, por exemplo, aí você pode dividir com seus amigos, cada um faz um. Ou nas outras modalidades, que aí tem as duas modalidades que conversam com triatlo, que é o aquatão e o duatlo. Aí tem o biatlon, que é uma modalidade do aquatão. Que aí no duatlo o cara não nada, só pedala e corre. E no A4, o cara só nada e corre. Aí tem essas modalidades que conversam entre si, mas Geralmente um triatleta participa das três, das quatro, de uma separada da outra ao longo do, do ano. Ali. E aonde que, aonde que você faz esse treinamento? Qual o lugar específico em, em, aqui em Itaguaí? Qual é a praia? É, qual que você sente mais fácil aqui, que é meu DNA, que eu vou começar daqui para poder pra poder eu já... Pô, vou explicar é meu eu, segredo. Um pedacinho, você, só um pedacinho. Não, não fala um você falar o. o né em Itaguaí que estiver na live, sai da live, que eu vou é, é, contar o segredo. <laughs> sai da live. Ó, brincadeira. Em Itaguaí, a gente, tipo assim, tem que treinar natação, não dá para ir no mar todo dia. Sim. Mesmo que a modalidade seja de águas abertas, Sim. também é ideal que se treine na piscina, porque na piscina fica mais. Uma luz. dica para você aí. Ó. É, vai anotando. <laughs> a, a, a modalidade de águas abertas exige o treino na piscina Sim. porque o treino na piscina ele é com a velocidade controlada com a distância controlada ele é mais técnico ele é mais observável então o seu treinador na piscina ele te, Ei, te... Aqui. é Opa. tá aqui na, na piscina indo e voltando no mar muito bom mas é, todo nadador de águas abertas treina na piscina também onde eu treino em Itaguaí? já treinei na Body Box treino de vez em quando também mas os meus treinos são no na nessa treino com o Luiz Antônio, a parte da natação. E corrida, geralmente, qualquer lugar que tiver asfalto, terra, dá para correr, a gente corre. Corro pelo centro, depende do, do horário. Corro aqui no parque municipal, corro nas nas orlas das da Nos praias intervalos, você vai, você vai fazer seu vai manter seu corpo na, na naquele, no teu no teu sistema seu. Eu tenho que correr para manter minha forma. É. Ou já, já já faz por corrida mesmo, por hobby, Não, faz, e faz planejado. Já pensando no na, na real é tudo planejado, tipo, segunda-feira, domingo à noite meu treinador já solta a minha semana. Então, tipo, já começo a segunda sabendo exatamente o que eu vou fazer a é, semana isso. toda. Oh. Entendeu? Então, por exemplo, eu já sei que amanhã eu tenho 1 hora e 20 de bike, uma hora de natação e 20 minutos de corrida. E assim é meu treino de amanhã. Então, tipo assim, eu já sei. E aí os lugares que eu vou fazer depende do estímulo do treino também. Tipo, às vezes é um treino de subida de bike, eu vou pra serra. Às vezes é um treino de plano, eu vou para Rio Santos com uma bike de estrada, por exemplo. Entendeu? Depende do, do que está que sendo pedido naquele sim, treino. O Felipinho Oliveira? Essa aqui, Sul-Americano Criança é. 2019. Aonde é. onde foi essa Cara, essa, aí, essa menininha? Eu em Deodoro, né? Foi em Deodoro, sei. O sul-americano foi aqui no Brasil, foi em Deodoro. Tá vendo aí, né? Por isso que aí é BJJF, o, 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 a rede social dele, não é isso, não? É, tá lá, não, eu boto, Mudou. Eu boto só BJJ, né? BJJ. É Brasília, é. Mas essa, e, essas, essas duas, né? Essa aqui é o Open. É Open Betim. Betim. Minas Gerais. Isso. Ó. Aonde que os nossos atletas de Itaguaí tão indo, hein? Ó. Coisa linda! Essa aqui, o. Essa aí é, essa é especial. É. Brasileirão, é, brasileiro, brasileiro Jiu Jitsu, brasileiro. CBJ. CBJJ, que é. 2016. É, elas são juntas, né? IBJJF e a CBJJ. CBJJ cuida dos campeonatos nacionais, né? E a IBJJF, internacionais. Esse aí foi meu primeiro campeonato brasileiro. É, era a faixa amarela, era pequeno, mas. É, eu lembro né? lembro até hoje pô, primeiro campeonato brasileiro fora do, do, do estado e pude ser campeão graças a Deus muitos atletas né? muitos atletas de, de nível de experiência né não sim no brasileiro brasileiro cara eu costumo dizer que o brasileiro é de certa forma é até mais difícil do que o próprio mundial que é na Califórnia porque aqui no Brasil não tem jeito é onde se concentram os melhores assim os melhores do Jiu-Jitsu estão aqui no Brasil então brasileiro é o campeonato que reúne os atletas de todos os estados né já lutei com gente da da Paraíba do Nordeste do tudo, tudo quanto é lugar né eles sempre estão lá e sempre são adversários muito duros sempre são são os melhores que estão lá. Isso aí. São... E, e, que é legal que, Brasil, que o Brasil ele tem uma, uma safra muito boa de competidores por aí no Brasil, sim, né? Sim, a gente vê muita gente. No jiu-jitsu, por exemplo, a, são, nós temos aí muita sim. galera boa, né? Que tem, representa a gente lá, né? Na ginástica nós temos aí... Né, vai, vai estar com a gente, a Manu vai, vai estar, vai estar prontinha. prepara Vai ser bem legal também, Muita história legal. E, e fora, né? Agora tem o neto indo para a Itália, e né? Você um mundial. então esse aí você vai daqui a pouquinho vai, isso vai vai soltar o tem, ainda tem, oh, é, muita coisa ainda muito muito calma isso aqui é uma, uma resenha uma história bem legal para você ver que em, nós Itaguaí, nós temos as, nossos atletas né na cidade de Itaguaí talentosos né que buscam seus sonhos mas falta o que aquele como muito Ajuda o neto, né? É, faz um dar um apoio aqui, o outro faz outro apoio de lá, né? Outro incentivo, patrocina sim. no incentivo lá. Patrocina. Porque isso é legal, quando você é incentivo, você vou falar, você está incentivando um sonho, né? Sim, com certeza. E quando você, às vezes, tem. Eu vejo, né? Quando você está tá com o seu Dimô seu bonitão lá, certo. o cara fala assim, pô, leva a minha marca aí. Sim, é pô. muito legal o cara estampar a marca no. É, o não, kimono é um sim, grandão, sim. você é assim, poxa, tem alguém sonhando contigo? É é muito não importante. dá um gato cheio, você está representando ele. Muito importante, assim, não só para mim, acredito que como neto também, é, o patrocínio ele é muito importante, né, para para a gente, falamos, ajudar a gente né? a, a competir, a custear, né, que às vezes pô, é, é alto, né, o preço. É... Até o kimono ele é caro sim, também. Sim, sim, o tem kimono, uma? o kimono, sim, o kimono, né, hoje em dia o kimono mais básico aí está. É, na faixa de 400 reais, é difícil. Por aí, né? É, por aí. Mas é muito importante é, é, essa questão do patrocínio. Assim. E hoje a gente vê, é, dentro do Itaguaí, existem muitos projetos né, sociais que, que eles incentivam a, tanto jiu-jitsu, o Jiu thai, né, com a Tiffany aí agora, né tem outros lugares, estão incentivando o taekwondo. Sim. Isso é muito legal, porque a... A gente vê que o esporte, ele é um esporte que transforma de vidas, né? Sim. Ele, é, ele tira, ele faz um tratamento assim, ó. A criança consegue ter uma... Sim. Ter um, um, um segmento legal. Ah, é até dentro de casa, com, com a mãe, sim. com o pai, no colégio, sabe? Você pode explicar sim. isso muito bem. Não, sim, com certeza. É, o esporte é muito importante, sim, na, a, também na formação, né? Da... Da, da criança, né? É muito, muito legal até quando sim, colégio sim, melhor. Desenvolve, né? muito legal quando começa desde pequeno, desde novo, porque, né, desenvolve essa a disciplina, né? É, dentro de casa mesmo, né? Já ouvi vários relatos de crianças que eram atentadas e não respeitava pai e mãe, começou, por exemplo, né, não só no jiu-jitsu, mas no esporte em geral. Começou e mudou da água pro vinho e começou a tirar boas notas, sabe, ser um bom aluno, ser um Teve bom filho, uma mudança de Sim. O esporte, proporciona isso. E você, Neto, é, o esporte, ele tem, não é só o jiu-jitsu, mas também o é um triatlo, uma natação, né, a corrida atlética, aí, que o pessoal faz muito por aí. Isso, isso é, um, é um meio de, de a gente tirar essas, essas criançadas que não tem nada a fazer em casa, fora a internet, né, é, para trazer para quê? Para o bem Vamos praticar, né? É. Você, você vê muito, hoje, muitas zonas fazendo isso dentro de Itaguaí, alguns lugares que a gente vê, e fala assim: pô, legal, poxa. A gente vê várias, né? No face-to-face face que, que o pessoal fez aí, pô, criança menorzinha, um, pô, você assim, caraca, desse tamanho, você já tá batendo forte assim, jogando. E, e você, você vê, chega lá, pô, tem uma criança até aqui fazendo uma. Sim, com certeza. Isso motiva mais? Pô, demais, cara. Do, do, até coincidentemente, na última quinta, hum. a, o pessoal do CEP 368 fez uma semana de prevenção e combate à violência. E aí eles dividiram em corpo, mente e alma. Aí ah, eles chamaram Tricoto, uma psicóloga, um pastor e um atleta. Corpo, mente e alma. Aí me chamaram para falar lá sobre a parte do esporte. Mas eu fiquei pensando: por que, que eu vou relacionar o esporte. Com a prevenção à violência e para criança, ainda. Aí fiquei matutando um monte de coisa assim. Aí lembrei de duas, dois pontos muito importantes que a gente aprende no nosso, no nosso esporte: a convivência, né? Sim. Tipo, amigável. E, e a rivalidade amistosa. Porque, tipo assim, cara, numa competição, vai ter um dia que, sei lá, que teu parceiro esqueceu de trazer a faixa. Aí Sim. tu fala assim: pô, irmão, tem uma na minha mochila. Aí tu pensa não sou para parceira também já aconteceu já aconteceu deu já ter lutado e um um garoto qualquer assim que eu não, não conhecia né mas estava competindo o kimono dele não passou né na, na medida e aí ele pediu eu falei não claro toma aqui, tirei o meu kimono dei para ele para ele lutar e não isso sem isso dúvida. aí é a famosa falar não é o adversário não é você entender que você é atleta mas você também pode ajudar ele dessa forma que, eu, pode, que, que Né, exatamente. você. Poxa, não, irmão, vem cá, toma aqui, vambora, vamos, vamos pra cima. E aí? Aí eu trouxe lá na palestra pra galerinha, tipo, exatamente esse ponto. Porque você eu. Enfatizou eu, essa. É, eu botei um uma imagem Sim. com várias pessoas, tipo, a gente rindo, brincando, tirando foto, que eram meus rivais nas mais diversas competições, mas, tipo assim, são meus rivais diretos. Seja na minha categoria, uhum. seja na categoria geral. Sim são meus rivais, então tipo assim eles são meus inimigos ali, não, a gente rival. é rival, fora, é fora, fora do... e isso aí já aconteceu comigo também, cara, de tipo uma pessoa me ajudar que eu nem conhecia, Vinícius, tem mandar um abraço para ele, não sei se ele está assistindo, Vinícius de Niterói, conheci o Vinícius, cara, dois anos atrás no Exterra da Ilha Grande também, eu tava bem naquela prova, nadei bem, saí para pedalar e aí a prova é composta de 20 km de ciclismo. Estava descendo, tipo, 11º km da prova. Não, 6 km da prova. Quando comecei a descer a trilha, meu pneu da frente rasgou. Perdi a câmara de ar, estourou o pneu, chora. Acabou a prova, eu não tem o que fazer. O que, que aconteceu? Passou esse cara. Já tinham passado vários. E aí não julgo porque é competição, tá Sim. tranquilo. Só que aí o Vinícius parou e falou, irmão, tá precisando do que aí? Aí eu, ué, não, nada não, mano, tranquilo. O cara pegou câmera de ar, eu falei, é. Aí ele tirou a câmera de ar, tava amarrado assim embaixo do, do selinho da bike dele, do, do banco. Toma. Nossa, eu você falei, é lindo, Tá maluco, de... cara. Tô, ah, e se tu precisar, e se eu precisar na frente, tu me ajuda. Eu Falei, show. Mano, não acreditei nisso. Até hoje eu conto essa história para um monte de gente. Isso não me cai a ficha. Porque isso aí, é, não é só apenas competir, né? Porque ali você tem uma, você cria um, um elástico de, de de relacionamento entre amizade, né, é, você fazer o network, Exato. né, o que você quebrou aqui poderia ser ele no seu lugar e assim, pô irmão, não irmão, tá aqui pega e vambora. E aí eu contei isso para crianças, né? Sim. E aí as crianças tipo, aí tipo será, é, dava para ver escrito na testa dela assim, será que eu faria isso? <laughs> tipo, sabe? É isso, você tem que incentivar as crianças, cara. E isso, essa é uma maneira, né? Porque até um o exemplo, é? é isso. Até um exemplo, assim, poxa, né? essa atitude é bacana, eu falo assim, porque pode acontecer com o outro lado da moeda, né? Sim. É uma. Poxa, isso aí é muito. Gente, pegou, essa... pegou o gatilho aí, né? Pegou esse gatilho. Então, às vezes, você vai, né? Vai ter um, alguns tombinhos, mas vai ter sempre alguém. Vem cá, irmão. Vem, vamos levantar, vamos seguir aqui rapidinho, né? Olha. Quero agradecer aqui, ó, a parte eventos esse lanche. Olha que coisa linda, gente. Olha que coisa linda, hein? Ó, mini lanche salgado da parte sensacional. Tudo para sua festa é a parte eventos, tá legal? É 99.683.7440. Faça já sua encomenda. Salgadinhos, assado, fritos, congelado e mini lanches. Fica essa mão aqui pertinho. Avenida Itaguaí, gente. Próximo ao Mercadinho. Rápido, é Vapit Vem com a gente. Pátio Evento. Obrigado, hein? Costa Verde é isso, hein? A sua TV aberta. Essa esfera hoje aqui, gente. Essa esfera está com a gente hoje aqui. É, parabenizar, né? Vamos quebrar um pouco aqui o gelinho? Você é, vasca, é vascaíno. Você... Não, vou começar no, no... Não, Felipe. Não, não. Você é o que? Qual o seu tipo, Felipe? Flamengo, não tem jeito. É. Aí, ó. A produção até riu ali. ó. Tem como ser diferente. Pô. <laughs> e o que você achou da, do, do título do Flamengo? Claro, né? não gosto gosta do jogo ah, bem. É. Não, sim. Você acha, para começar o ano bem do que o ano passado, que foi não, meio por... vergonhoso? Já começou bem. Esquece lá e vem para cá. É, começamos bem. Agora é continuar aí firme, né? E ser campeão dos próximos que vieram. A Libertadores do primeiro jogo foi horrível pro Flamengo. É. Empatar lá. É. O segundo ganhamos, mas também não foi, né? Poderia ter jogado melhor. Poderia Pode ter melhorar, aproveitado né? melhor as chances. É. O da estreia é do Léo Ortiz, o zagueirão? Pô, já começou com gol, né? Tem Camisa como... ajustadinha, né? Será com, é com. um gol, tatame, uma, uma, um... Os... Ficar com ele, um não fica bem com ele? Não fica não, não né? Eu não, eu não sei, eu <laughs> sei. Com ele, eu não sei. <laughs> ah, é legal. Ô, Neto, eu sei que o Vasco esse ano, né? Netal, Paeira é já machucou, né? O jogador de francês, joga muito. Mas qual é a sua expectativa para poder já começar no Brasileirão? Vasco e Grêmio. Renato Gaúcho versus Maximiliano, filho Cara, e pai. Na hora que eu abri a tabela e vi. Isso aqui é só para quebrar o gelão, calma aí. Deu um friozinho na minha barriga. Vasco Sim. e Grêmio, domingão. E eu? Flamengo e São Paulo? Eu, olhei esse, eu falei, <laughs> caraca. Mas tá lá, graças esgotadas. tá lá, fazer o quê? Mas o... Acredita, vai fala... caindo, acredita até o fim, cara. Tem, tem, uma, pode... tem uma... Tem um, tem um pode... sentimento, não pode parar, né? não pode, pode acabar, parar. né? Como é, não... como é que é? Enquanto houver um coração infantil, o baixo que será imortal. Aí, tá vendo aí? <laughs> Isso aqui é só pra quebrar um... Meu pai agora deve ter até vibrado Sim, lá. Esse é entender. meu filho. Esse é meu filho! Esse meu... É meu. <laughs> Manda um alô pro seu pai. Seu pai, esse é pra você. pai, domingo, rezando o terço, tamo junto. Ó, sabe como é que é? Mas Brasileirão já começa com tudo, só rodada bonita. Flamengo e São Paulo. Olha, Vasco e Grêmio aí. Olha a produção falou hein? a produção. Deixa a palavra da produção aí, Essa... domingo ó... a gente prova o contrário. <laughs> a produção apitou aqui se <laughs> <laughs> Produção se exaltou ali. Ó. Aqui a ó... A Costa Verde é isso aqui, mas isso aqui é uma família que é participativa, é um timaço. Então, para pra falar, né? falar do Vasco, todo mundo se <risos> <risos> sempre que tu pode estar em qualquer <laughs> lugar, sempre tem um cara. <laughs> mas você acha que o, o, o Vasco vai? Porque claro que tem uma as adaptações, né? Tem um perder alguns jogadores, como você falou, o Jair, o Paulinho, que faz o motorzinho funcionar. Tem a frente com o, o para ir agora. Ficou difícil porque tinha um, um regente. E agora com quem vai levar o time? Claro que o técnico sempre tem uma, tem uma, tem uma carta na manga, né? Mas o, o Vasco ele, é a esperança é, isso, o time a tá... turno, é a última que morre, gente. Primeiro é só sabe... o começo, é só o começo. É, em primeiro turno tá só é só começando. É Aprender estudar o campeonato para depois atacar, né? Exatamente, só o começo. Muita água para rolar embaixo dessa ponte ainda. É, o Oliveira falava que o Flamengo, Palmeiras, Grêmio Inter, que são os favoritos para poder ganhar o título desse ano 2024. Sim. É. Então, é. Palmeiras e Flamengo, principalmente Palmeiras e Flamengo, né? Tem, Pô, vem ganhando tudo aí nos últimos anos, não tem, tem que falar, né? Mas assim, eu espero que o Flamengo possa ser campeão de tudo e Tem as vacas, tem, tem as outras que me né? tipo o Grêmio assim, tá não, ressuscitando. É... É, sempre surge, trouxe né? Trouxe Soteldo. É. Trouxe carinhas para poder bagunçar. Não faço tanto Botafogo, mas aí É. é. Não consigo e o, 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 o Botafogo. Vamos ver se o, se o presidente lá ele, né, faz uma, uma uma história, né. O Botafogo tem um time tem um, tem um time bom, tem um goleiro bom, tem uma zaga vulnerável quando quer dar certo dá certo, né. Tem um um time muito bom de frente, o Júlio Santos, enfim, né. Como o time do Fluminense também que tem o tem o Diniz que é um excepcional técnico muito bom. E Fluminense, né? Fluminense, na né? Libertadores, Flamengo na Libertadores está aí, Botafogo, né? O Vasco, o Vasco. Calma aí, calma, o Vasco vai chegar, né? <risos> <risos> Calma aí. Isso aqui é para quebrar a nossa. Não é só de, né, de triato, né? Até o final do ano, eu você falar assim: o Vasco tá top. Não, mas eu vou falar, Cláudio, que eu tenho mas, certeza. Você <laughs> vai sentar aqui, sabe isso? Oh, sabe isso? <laughs> mas vamos lá agradecer mais uma vez né I like profissional a linha de produto de beleza olha sabe onde está tá a drogaria atual dá uma passadinha nas nossas drogarias atual tá tudo lá para você conhecer aqui a linha ó rabo de cavalo shampoo e condicionador vai deixar como você viu que eu dei um tapa no, no belo né aqui ó ó esse aqui loção hidratante vai ficar como cheirosinho né pai e tal então vem para cá e a RJNet faz a diferença em ter RJNet ela faz né ela incentiva o esporte na cidade Principalmente o face to face aonde eu transmiti duas vezes né mano é, eu pude estar lá na pessoa do Eduardo aí sim, toda a sim. equipe obrigado então mano né O Eduardo, Eduardo. cara você não corre, não segura <laughs> Bota pra cá, Magela. Neto, Neto Magela. É, Magela, você. Falamos aqui que você tem uma. Você tá se preparando bem para poder, poder chegar lá na. Vai ser, vai ser qual a data que vai. pra, pra, pra participação na Itália? A prova é dia 28 de setembro. 28 hum. de setembro. E aí, vou estar tá indo para lá dia 20. 20 de setembro. Vou chegar lá 21. 28, vamos estar fazendo uma forcinha, se Deus permitir. E até lá, você tem que falar, tem que correr atrás do tempo, tem, tem que fazer aquela. tem que virar no, nos 30, né? Porque quando a gente tem uma, um objetivo de, de representar uma cidade, né chegar no pódio número um, assim, poxa, cheguei aqui porque né? é, é satisfatório para a cidade e você também vai ser bem, bem, bem reconhecido, claro. E agora um. O que, que falta hoje, você vê hoje na, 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 na nossa cidade, né, na, na nossa casa que a gente reside, no né, momento hoje, o que, que falta hoje para, para o, o esporte ele, ele realmente dar uma alavancada? Não é só, pô, o cara estourou lá. Vem cá. Tem que, tem que começar agora, né? Para poder ele sair daqui já com uma estrutura, com uma bolsa atleta, né? Nesse ciclo, vai 21 até 28, são oito dias para ficar lá. Então, é, Depois da prova eu vou ficar mais uma, uma temporada para fazer uns treinos lá sim. fora também. Então, o que precisa o que você acha de uma, uma estrutura? É, acho que. Um incentivo. Como você falou, alavancar o esporte, acho que são três pontos, né? Sim. Seria o de conseguir manter a galera que já está se rendendo, seria o de conseguir transformar a galera que pratica em pessoas que rendem mais. Sim. E o de pegar as crianças para começar a fazer as crianças renderem também. Mas como? Por exemplo, na questão das crianças. Acho que incentivo de escola, igual você falou, tem de luta. De luta tem crescido aqui na cidade. Mas, por exemplo, projeto social de corrida, que eu vejo em cidades do interior de São Paulo, tipo São José, que eu vejo em Ilha Bela. Lá tem escolinhas de corrida, lá tem grupos. Até já me convidaram aqui na cidade: ah, vamos fazer um projeto, só que eu não, o pessoal acha que eu faço faculdade de educação física. Ah, é mas é, corre, é né? aí, ah, mas quem vai fazer? <laughs> quem vai ser o crefe da coisa? Ah, você? Eu falei, não, eu sou historiador, cara, não sou educador físico, mas tipo assim, o mas da é gar, as da... pessoas estão reconhecendo que você pode ser uma, pode ser uma porta. É, cara. não, eu acho que eu consigo tipo incentivar isso de certa maneira, mas uma ótima a, gente, maneira, verdade, a né? gente precisa disso, conseguir pegar as crianças e botar elas para praticar algo, não necessariamente triatlo, não Sim. necessariamente corrida, algo e a galera que está rendendo acho que essa galera merece uma atenção sabe tipo assim eu vejo algumas cidades do interior que tem planos de bolsa atleta que às vezes são quase que como uma bolsa assim de, de faculdade você faz um processo seletivo e entra você não precisa criar a bolsa a bolsa já existe Sim. você vai lá faz um projeto de processo seletivo vai ter ali por exemplo um às vezes, uma comprovação de um tempo. Ah, você fez uma prova X num tempo abaixo do tempo Y. Você pode ganhar a bolsa. Não sei. Mas vai ter os seus critérios, né? Acho que... No colégio antiga, antigamente, no G, né? É, eles faziam esse, esse intercâmbio, né? Quem pode falar muito bem, futuramente, é a nossa, a nossa amiga, né? A Renata está por aí. Né? Entende muito bem isso aí. É, porque eles faziam, tipo, um laboratório para as pessoas que tinham... Que tinha mais chance, né, na competição. Obrigado. Para poder e chegar a presentear poder. Ela, ela competia em outro lugar com aquela bolsa, né, Para poder ela dar, um, isso, isso é um incentivo. Sim, isso sim. é um incentivo que já, possa, já pode já garantir um futuro já diferente. E é fora a credibilidade, né? Porque vamos supor, ah, a gente tem aqui um atleta que vai disputar o Campeonato Brasileiro de Jiu-Jitsu no outro estado às vezes se a prefeitura só te ajudar com o teu transporte, com a tua estadia, já vai ser ótimo. Já tem uma e uma bagagem. Pô, o cara é patrocinado pela prefeitura, irmão. A outras empresas vão olhar e falar assim, pô, dá para ajudar, entendeu? E sendo uma, um incentivo público, é mais fácil, entre aspas, né? Então se torna mais leve, né? É, porque, leve, essa, porque... Essa, essa, essa verba ela chega mais fácil para esse atleta, Sim. tipo, com projetos. E você chega no outro, no outro município, outro estado, com um peso. Caraca! O né? cara representa O Felipe a o Neto estão sendo representados pela uma prefeitura, tá lá, ou na camisa tá escrito, fala assim, pô, legal. Porque quando você coloca uma prefeitura no, no peito, aparece mais 50 que querem que abraçassem, porque Perfeito. é onde vem os apoios, né? Das Sim. empresas que vão. Porque é muito fácil uma empresa ela te apoiar e declarar no imposto de renda. Isso aí sai o quê? É. Sai no, no lanche da parte evento gente. A coisa <laughs> é, olha, não? Então, é isso que a Tem gente vê, entendeu? É, é uma coisa que, que não vai fazer muita diferença. Você declara e recebe, né? Porque você incentivou o esporte, você ge, ajudou ele a gerar o um resultado, subiu no... Quando ele subiu no pódio, você falou assim, caraca! Poxa, obrigado, né? Então, e a empresa é, estampada no seu peito. Sim. Pô, muito vai? legal. E o oh, Felipe... É... É esse que é o caminho. O que você vê hoje, né, que você não, no início você não tinha aí uma essa estrutura, essa estrutura que é que os futuros atletas de Tagua aí, né, os que praticam o esporte precisa ter uma ter um incentivo diferenciado, né? Sim. A gente fala o que neto, né, diferenciado que um, um algo a mais, né? Para quê? Para poder se destacar? Não, sim. É, eu vejo, né? Prefeituras de outros outros lugares aqui do, do Rio. Rio. Estou falando aqui só, um, só é sobre outras prefeituras que que ela incentiva, sim, ela, ela sim. faz questão de incentivar pegar um esporte, opa, vamos estar tá junto, vamos fazer isso, vamos ver que temos tá destaque para poder incentivar. Sim, completo. eu tenho, conheço atletas né é, do Jiu-Jitsu é, que são patrocinados pela prefeitura, tem o Bolsa Atleta, né, torna mais fácil né você o caminho para você poder ir para as competições, porque é como eu tava falando né, tudo competição a gente tem que se inscrever na competição a gente tem que pagar né a gente tem que tirar entra nosso... pagando, né? é, já entra já é... entra se tu perde tu vai perder a competição e vai perder o dinheiro porque né? mas aí é... que não, não né? tem a competição que, que tem um custo tem a alimentação o material né que no meu caso é o quimono é... tem um custo também então tudo isso tudo isso implica né e se tiver um incentivo se tiver uma ajuda é, deixa mais mais fácil, deixa mais... Fica mais forte, mais robusto. Sim. Você já chega com, com uma... Assim, não é com uma... Pô, chegou o campeão, não. Mas você vai, vai entender, assim, ó. Ele está vindo preparado, tem um incentivo. Opa, o cara está representando uma cidade, sim, né? né? Às vezes não pode nem ser o número um, mas você é o dois que tá vindo, né? É. Para poder... Tá, você, mais um de faz assim, uhum. poxa, nós temos um atleta, mas pode colocar não, dois sim. lá? Sim, inclusive... É se é, a gente pode, nós podemos ter aqui outros atletas que não uhum. não conseguem né se destacar mais porque por falta de incentivo mesmo tipo, é, muitas pessoas me conhecem aqui em Taguatinga pelo jiu-jitsu mas podem ter outros outros garotos outras garotas que também é, são muito bons e mas não têm o incentivo e às vezes não aparecem né? mas sempre importante porque a gente é, os projetos elas são criados poder de uma forma é, pessoal do, do, do professor, falou assim, vou abrir para poder incentivar. Mas se não tiver alguém que, que venha, venha garimpar esse estádio, ele fala assim: é, irmãozão, se fosse, assim, poxa, 10 quilômetros, a faixa, ah, vamos fazer um. O um tatame, eu já vi muito. Fala assim: cara, me ajuda no, um tatame. Fala assim: caraca, mano. Porque assim é a gente vê aí hoje, né? A facilidade de você comprar ou ajudar, então, enfim, para poder você começar. Vamos só com um tatame, você está gerando o quê? Já um sonho, né? Sim. Coloca outro, já está gerando mais um, um campeão. Senão, se eu tivesse, não, você não estava hoje aqui. Você desistir é. na primeira, eu falei assim, pô, não quero não. É. Gar... Vou ficar, é, não vou não. Não é não, a gente desiste na primeira pancada que dá. Então, o que falta hoje que você falou, aquele incentivo assim, Sim. poxa, vamos abraçar, né? Porque tem muitos, a gente vem... A, gente... a, a Manu, né? ela vai ter uma também tá meio linda, essa aí. Olha, muita... Eu falo... Vai ser bom demais. Aqui tá é o início de tudo, né? Nós temos um mês, né? Um mês aqui na Costa Verde TV. Um mês, gente, um mês. Já tá virando fofoca. Então espalhe essa fofoca, por favor. É a fofoca esporte da cidade, né? É o bate-papo online esportivo toda quinta-feira, às 20 horas ao vivo, para todo o Brasil. Você que está na nossa transmissão, obrigado. Compartilha, se inscreva. Manda para geral, marca a gente lá, você tirou uma foto lá, marca a gente, Não vamos repostar. Nós temos um prazer. Às vezes eu falo assim, poxa, tirei uma foto de você, tá legal, parabéns. A gente vê que a galera então, fala assim, poxa, é isso, tá leve, tá, tá reconhecendo o saído da cidade, né, Marcelinho? Isso é bacana, porque a gente vê aqui só falta o quê? Só um incentivo. Sim. Só um up, né? Um up, um up, um para esse povo, chegar um incentivo, mais, mais né? rápido, é. né? expandir ainda mais, né, pra, pra verem, né, porque através de nós, né, indo competir em outros lugares, levantando a bandeira, né, do município de Itaguaí, né, Vai trazer mais visibilidade, né, vão enxergar mais porque aquela cidade ali, tem tem muitos talentos ali, né, dentro do esporte. O Felipe, é, é, eu tava reparando quando estava lá ali o do fez o face, né, que eu, ali eu, eu sou segunda vez que eu faço face to face com o pessoal, Sim. né, com o Hulk, obrigado Hulk. É, a gente vê lá que, que a comunidade ela abraça né onde vai de luta sim. né quando eu fui ver eu, ali o um monte serralotado, lotado, irmão. eu falei que é isso é isso mesmo é. eu fiquei quase que infartei, eu, eu falei cara que emoção eu acho que você tá no no no, no Chapeó que lá lotado que vai até a final pô obrigado vai até a final dia 14, 10 da manhã clássico do fufu gente Tá batizado é meu tá vou, vou, vou registrar Caso do fufu no Chaperó, pega essa, hein? Pega essa para você, bebê. Não quer saber semana que vem. Segura a peteca, tá? Clássico Domingão, 10 horas da manhã, vai pro Chaperó, vá, por favor. Então é isso que acontece, né? A gente tem essa é falar, essa mão de você ajudar, né? trazer o incentivo para poder começar a gerar os novos frutos desde desde berço, né? não é para você montar um, um projeto um projeto e não ter uma base não tiver ninguém para poder ajudar Sim. né pegar um, um falar um incentivo público eu né? falo assim poxa vamos junto aí não, não importa não eu tô junto vamos participar vamos é melhor você pegar as crianças para fazer um, um esporte do que elas estar num, num lado feio Sim. é um lado escuro que não tem futuro Sim. não sabe se ela vai voltar né eu vejo isso então isso é muito então, eu prefiro o quê? Um tatame, no futebol, né? na corrida, no ping-pong, seja o que for. É Mas bacana. Sim, é é Mas... muito importante né, ter o apoio também é, <laughs> da família, principalmente. Né? É, sim. é essa que eu falei. A família do jiu-jitsu ela, ela é muito grande. Como eu falei lá na do, do, quadra, a galera chama cheia, chama, grita, a criancinha é, e sobe é. em cima do negócio. Isso é bacana. Não é tão... É... Não for, assim, é, Felipe, gostosão, você, <laughs> rapaz, que, que é isso? Eu, assim, eu ouvi isso, ainda bem que não saiu no... no... Não, mas é... O é, seu vamos... parceiro Ventura, né? O, é, o João. O, o, João. O, o Joãozinho, olha, você também, tá aguardar? tá? Não, que... É, você aguarda também, aí. É... vou pra chegar a tua hora. Sim. Abração. Não, é mais como eu tava falando, o um incentivo da família, né? É, graças a Deus, minha família sempre me incentivou, né? Meu pai é... Pessoal. Isso é meu pai sempre sempre ali vai para todo canto comigo vai assistir não perde um treino meu isso porque ele gosta porque ele quer ver o treinar quer né e é muito importante né as famílias né de quem tem algum, algum filho algum irmão alguém incentivar né porque como você estava falando é, pô, é melhor ele tá no esporte tá fazendo né um esporte ali do que ele tá no, no crime tá né que é uma, uma vida que não compensa né? que, que, não, que não tem volta você é. entra, ou, ou... Poucos então, isso, saem, né? Isso E aí, sai aí leso, bem... Poucos. E assim. por aí, né? Então, é... Então, a gente prefere o quê? Trazer para o esporte, trazer perto Sim, da gente, é, né? tem é muito importante esse incentivo da família, assim. E o incentivo, claro, né? Sim. Que os amigos, comerciantes, apoiar. É Sim, financiar. Quer uma bola aí? Toma aqui. Oh, a coca ali. Isso, ali. isso é bacana, porque incentiva. E é Neto? Você tem essa mesma expectativa de fazer assim, Você tem que incentivar, tem que continuar incentivando desde o comecinho. Porque nos Estados Unidos, lá, eles, na universidade lá, eles já começam no colégio, né? no basquete, futebol americano, no beisebol. Né? E isso é bacana, porque se a gente tivesse uma, uma estrutura dessa no Brasil, né é, uma criança ela começa de, desde o colégio. Opa, está aqui. Não, tem o beisebol, tem o campo, tem a peteca, tem o ping-pong. As crianças hoje não teria um, um futuro meio conturbado. Eu vi uma mensagem que eu nunca esqueço. A criança não quer é presente, ela quer um futuro, ou seja, isso resume tudo que a gente, né, que a criança quer, ela quer ter uma, uma um esporte, quer ser alguém na vida, né, isso um sem sentido. saber, né, mesmo sem saber se vai ter. É. esse, eu falei um pouco mais cedo sobre rede de apoio, Sim. né, e pô, Importante. eu sou muitíssimo grato, cara, pelas pessoas que estão ao meu redor, porque são as pessoas que viabilizam isso. Tipo, claro, família em primeiro lugar, Deus e tal. Meu pai, minha mãe, minha avó, sem palavras. Mas, por exemplo, esse coletivo aqui, o Itaguaí, a gente era um grupo de amigos. Eu nem fazia parte da primeira formação da galera. Eram seis amigos que corriam juntos. Ah, vamos fazer uma camisa. Fizeram a camisa, virou 30, virou 50, virou 100. A gente, no último pedido, foram para mais de 200 camisas. Então, tipo assim, a gente é um, virou um grupo que antigamente era grupo de corredores, agora é grupo de amigos, porque tem galera que caminha. Por exemplo, minha mãe. Minha mãe não corre. Tua amiga minha, a Elisângela, que corre lá também, a Elisângela. Uma galera bem grande que corre. Então, a minha mãe, ela ainda não corre, mas está no processo de correr. Então, já está no... Já é uma das incentivadas. Legal. A gente tem o nosso grupo, a gente faz ali fortalecimento, treino funcional. Então, tipo assim, olha o quanto que esse, isso vai irradiando assim nas famílias. Lá em casa era só eu, já é minha irmã também. Já tá irradiando, já tá puxando pum. e vai puxando. Aí, por exemplo, outra questão, eu, eu, meus, meus últimos dois treinadores, meu atual treinador, Walter Botelho, um abração para ele. O cara abriu uma porta para mim surreal assim. A gente ele me botou na equipe, me dá uma atenção fora de série e o Guto, que foi uma parte de preparação física. Eu tava na época Dois anos atrás, é, meio ruim de grana, estava desempregado, mas eu cheguei no Guto e falei: Guto, quanto você me cobra para montar uma planilha para mim de, de fortalecimento para levar para a academia? o Guto, não, chega aí, vamos trocar uma ideia. Aí, o Guto me levou lá, ó, me... oh, você é atleta, eu já fui atleta também, sei como é que é, sei que a gente passa perrengue a treina aí com a gente, Tá show. Aí, o Guto foi embora para o Japão, a vida mudou. Aí, hoje, dia, tô com... né? hoje em dia eu tô com o Marcelo, então, tipo assim. O pessoal da Valverde, assim, cara... Marcela Valverde, meu amigo. Então. Olha. O cara é... isso se é gente boa, de... eu então, acompanho ele. Exato. Aí, isso é rede de apoio. Amigão. Isso é rede de apoio. Galera que está em volta da gente, assim. E aí tem as crianças da minha família que eu acabo incentivando direta ou indiretamente. Então, é a exatamente isso. vai pegar isso. aquilo ali você... Poxa, legal, hein? E aí, como eu falei, a pessoa que já está na parada, ser incentivada para conseguir continuar nisso Sim. e a pessoa que não tá conseguir ter o incentivo de começar nisso como é o caso da minha mãe e da minha irmã que tipo nunca se ligaram em corrida agora de um, tá um jeito ela vai, vai gostar porque uma você vai estar tá lá outra porque o neto começou a, a, a praticar eu vou assim, poxa tá aqui ou eu entro ou eu vou ficar assim, torcendo então vou entrar os amigos né a gente está cercado de pessoas que estão no mesmo propósito pois faz diferença e o esporte demais. também gera saúde né cara isso é um o esporte é uma falar é... Eu tento praticar um futebol. <laughs> é sério, eu tento porque a saúde é bom, uma física, você fica bem na cabeça, né? você começa a ver o lado diferente, diferente, e ainda incentiva outras pessoas a fazer. Né? Então, isso é o importante: o que, que é, é saúde, é mental, é físico, fala, é, é comportamental, isso também é. Os Cara, hábitos é... angulares, que a gente chama. Entendeu? Então, quando você tem o professor fala assim, poxa, eu não tem teu apertadão. Rapaz, vem cá, irmão. Senta aqui, vamos... aqui, fica à vontade, porque eu vou falar, já acredita no sonho, né? Já, já mais um tijolinho. Quando a pessoa fala assim, cara, quinta-feira tem a. Fala assim, então, cada tijolinho a gente constrói aqui na, na Costa Verde TV, né? É um tijolinho cada quinta-feira, como a Renata, a produção. É isso que a gente faz. Tanto no esporte, tanto na vida secular, tanto na vida social, tanto na vida na igreja, isso aí é para o resto da vida. Todos os nós estamos o quê? construindo um tijolinho. Né? E nós somos um ser humano sempre com som, tanto no esporte. E claro que as pessoas veem e falam assim: pô, um neto, pô, ele é leão. Um. Vou aprender isso aí, vou lutar com isso, vou, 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 vou para lá. Eu mesmo não me adaptei, eu não gosto eu, eu, realmente. Hoje eu vejo que é bacana, porque eu faço a narração, eu acompanho. Assim, hoje, eu, poxa, legal isso aqui eu vejo a molecadinha pequenininha, né é lutando e fazendo a, a o esporte que vocês hoje praticam hoje é um, um eterno um vai ajudando o outro vai, vão criando novas realidades porque tipo igual sei lá a gente tem um grupo ali do grupo era só um grupo de corrida já vai só. virar um grupo que vai às vezes ajudar numa causa social de alguém Ah, uma se rede não de fosse amigos, né? é quando você para para pensar assim fazer um, um rewind né um, um aí tu para assim ah hoje esse grupo fez uma vaquinha para ajudar esse amigo mas se não fosse os outros amigos que tinham corrido começado a correr junto lá no início esse do grupo não existiria exatamente esse ponto e aí a gente para para pensar nisso hoje mesmo aniversário do Telzinho oito anos É mesmo? está no nosso meio lá filho do amigo nosso vai lá Corre, faz o exercício. Cara, tem que ver o olho dele brilha, assim. Então, tipo, ele é um exemplo concreto do que a gente tá falando. Você acha que ele vai destoar do que a gente tá fazendo? Não, ele vai buscar saúde, e ele luta jiu-jitsu também. Então, também. tipo assim, às vezes nem ele não quer correr, mas ele vai, ele tá tendo um incentivo ali do. Mas ele tá vendo, ele, a ele tá muita que ele tá cercado de gente. E até resenha pra ele brincar, pra ele incentivar, e falar assim, ô, oh, para, não, para, porque parou, oh Deus, vamos que, né? Vamos, vamos e a mãe incentivando, porque tá, ele tá interagindo, todo mundo, e ele tá fazendo, poxa. Ah, mãe, caraca, tá assim? Já tá assim, já é? Vamos crescer, mas depois. Um Tem coisa nele? Ele tá fazendo oito, no caso vai fazer oito sábado. A gente fez uma festinha surpresa pra ele hoje lá. No... Telzinho, parabéns pra você, <laughs> viu? Continue assim, viu? Continue, hein? <laughs> viu? Prazer. Vocês... <laughs> aí dele vai gostar de ele, Aí legal. tá, ó. Segue o tio Bagela, hein? Aí, já tá aí, já tá na cola. A cola é onde vai você correr. é mole, é mole. E é bacana, né? Se a gente vê a criançada no, no pé, assim, vamos. Como é que é isso aí, tio? Curioso, né? E contigo também, assim, também, o, ah, o Filipinho? Tem sim. um sobrinho também, assim, eu falo assim, pô, ajuda aí. O que é isso aí? Não, é. Tem briguinha que... de vez em quando em casa? Eu, não, não, em casa não. Não ah, tem, não, é, é, é? Em casa é só. É eu só brincando brincando com meu pai mesmo, é só. É mesmo? É, em casa é assim eu sou mais mulher. Faça mãe, então... sai de casa, vamos afastar o sofá, ah. coloca, estende o tapete e vamos cair pra cima? É, de, não, é brincadeira, não. É uma resenha. É, mas eu, eu também sempre. Sempre tento ajudar também, né? Quem tá começando, né? Que não estou há 11 anos aí, é, 11 lutando anos. e competindo. E sempre, quando tem alguém começando, eu sempre tento ajudar, sempre tento te dar uma palavrinha de incentivo é, é, passar os bisu, as paradas, tudo tento. Como é que é o work lock, né? Ah, <laughs> isso aí é nova, é, é o Gaspar. Né? Como é que é isso aqui, Não, né? é assim, não. De vez em quando eu, quando eu tô no treino, me perguntam, pô, me, me explica isso aqui e tal. Eu tenho o maior prazer de, de ajudar, né? De explicar, de... Né? ei agora vamos falar do... do da pancadaria na, ali. Eu vejo na hora que vai iniciar o, o Viva lá, inicia, já pega no, no colarinho, <laughs> já fica assim, tipo... <laughs> É só estudar o para começar a fazer um. O... É depende do jogo, é depende do jogo. Quem às vezes a pessoa tem, oh. né, tem um jogo específico, então ela você já olha vai pra... entrar, já vai entrar já fazendo ele, né? É, Explica para mim, qual, quais são o, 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 só, só o, o, os golpes que você dá ali? Ah, é, tipo assim depende, né? Tem tem os tem dois uns dois modos ali que é tem o guardeiro, uhum. que é o que fica por baixo, né? Usa bastante as pernas e tal, para Que agarra ele aqui quando ele tá por cima? É. Quem tá uma... por baixo é o guardeiro, quem tá por cima tentando passar, que o objetivo é chegar na lateral, né? Chegar aqui no centro. Se você sair dele e. e... É, e finalizar, aí. Enfim, aí tem o passador e o guardeiro. E ali, né? Mas isso a gente não precisa ficar preso em um só, né? É bom, bom atleta competidor que, é que domina os dois. Então me, me, me fala uma coisa, aquela. Aqui no Monte Serrar, no Jiu-Jitsu 2 você mal, você entrou no tatame, o Cavalho falou assim, começa a luta, você puxou e deu não deu nem tempo de, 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 e aí, cadê a luta do cara? Não, é, é. Foi preparação, rápido. Preparação, né, é, preparação, né, graças a Deus. É. Porque o atleta não veio ligado, você veio no quarto Não, tem também. que estar tá sempre focado, tem que estar tá sempre focado, por isso que a gente tem, né, tem que focar na, na preparação física, tem que estar tá bem preparado, né, mentalmente também, né, é... Graças a Deus, né? Meu é mestre... quem for mais rápido que ele, ele vai decidir, e vai fazer Nossa, o cara é... bater três vezes e acabou. Nem chegou é mais rápido, né? Porque ali, às vezes, é... a gente costuma Vem dizer pontos. que é um... o jiu-jitsu é um jogo de xadrez, né? Às vezes você é, se põe em uma posição de risco e consegue né, achar uma finalização, uma outra posição. Você sair dali para poder dar é, um... É, sim. Exatamente. É... A gente costuma dizer que é um jogo de xadrez, né? Bem... E a pessoa, o atleta, ele, ele pede muita. Ele tem hora que não tem como. Opa, o árbitro deve vive, não, dá um tempinho para não arrumar o, o. Não, aí, aí tipo, só para, para, a luta só para, para se... relaxar e foi não, não é nem para relaxar, é, senão deixa. Ah, o árbitro para, mesmo que estiver saindo da área de luta, aí ele volta, né? É, coisas assim, mas tirando isso, é. Os árbitros de, de, de lutas, eles. Eles são uns caras muito centrados. Eu vi que os caras são centrados no Perde o time do. Opa, ele não tem essa. Mano, porque né, tem que estar atento é concentrado a. Concentrado 100%. Porque se não tiver batalha. ligado, pode acontecer uma coisa ali, né? Uma pontuação, uma, uma vantagem, que seja, alguma coisa que se ele não vê, faz diferença e acaba né, dando a vitória para quem não deveria ter, ter vencido na. Qual é a sua, na sua dificuldade? É, é sair do... Você está imobilizado, tá imobilizado lá embaixo para poder dar o troco nele? Ou você vai se cair agora? Tô aqui em para onde que eu vou, vou fazer? Quem me conhece sabe, mas é, eu prefiro não. Aquela lá não vi, não, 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 deu, é, tempo. não, não, não deu tempo. Eu, não deu, eu, falei, eu prefiro não entrar nesse assunto. Eu ah, não falei. Eu não falei. Eu não Ele não entrou não. no tatame. Já tinha acabado a luta, Caramelo. <laughs> não tinha como, Marcelinho. Não vi essa luta. For... Eu, <laughs> não, tenho... não pode igual o Neto, não. Não pode. É. Não pode. Ir, o rapaziada do Jiu-Jitsu sai daí. Oh. Não tem como. Ah, não, aqui fica, tá? Aqui fica. Uh, aqui fica, mas ah, aqui aí fica. eu vou ficar devendo isso essa, essa Não, aquilo ali foi muito rápido, não lembro. E ali a gente vi que tinha muito atleta ao nível alto. Não, né? sim, aqui Itaguaí tem bastante. É, tem Hoje equipes, tem o, né? o Tuca, que o formou Tuca, a, a árbitro de, de Jiu-Jitsu, né? O amigão do Quatro né? Guarda-Torre. Guarda-torre, meu irmão Zaço. Deus abençoe você, Manão. Vou trazer você aqui. Vou. Esses caras vão vir ainda. Tem... Vai, vai, vai ser briga, hein? Sim, sim. Não são equipes que estão. São parceiras também. Então, sim. entre outros, né? Tem essa, tem o Tintuca, tem o. O Vilar. O, o, o Vilar, tem, tem o Hulk, né? Os caras tem o, o Rocha, né? O, o, o Rocha. Tem a Carioca. Né? Tem a Carioca, tem a galera que, tem. que, que é mais antiga, que tem, essa, que tem os competidores já na alta, sim, né? Sim. Participando por aí fora, com você, que. Foi para o Espírito Santo e São Paulo e entre outros. Sim. Isso é bom. Sim. Não, é bom é... que está evoluindo, né? É. Tipo assim, é... Na, na, na nossa equipe, né? Na Leandro Huck ali. É... Tem, tem pessoas que fazem né, por hobby, por qualidade de vida e tal, mas ali o negócio dele sempre foi competir, sempre foi né, levantar o nome da nossa cidade, né? E... É, é sempre sempre bom né? e você carregar também o nome da onde você tá tá treinando também sim né? sim com certeza. Isso sempre isso porque sempre. é o reconhecimento reconhece tanto você como atleta sim. como a, a sua academia não, é né? claro Aparente, sem, eu não também... tenho como treinar sozinho tem que ter né tem que meu que esporte algum... eu tenho que ter meus companheiros tem que ter né não tem como eu treinar sozinho então né sempre claro meus todos os meus títulos né agradecer primeiramente a Deus né minha família meu mestre e meus companheiros de equipe que é um ajudando o outro. Sem, sem o outro, não tem como. Não tem um não tem, como, como. É. Uma... Aconteceu o resultado Sim. mesmo. Porque é. Você tem que estar bem da mente, tem que estar bem em casa, tem que estar é. bem... Claro que é difícil hoje é. no nosso, nosso trâmite de vida, né? Correria, Sim. você tentar ainda. Você tem que correr, tem que lutar para poder é. gerar o meu resultado. Eu quero ter chegar a um, um lugar mais alto ainda. Sim. Porque você vai levantar uma... A cidade, tipo, no, no nome, né? Falei assim, pô, é muito bacana. Que a gente vê hoje... Hoje a gente vê hoje... Hoje nós temos é, na, na Supercopa de Itaguaí, Supercopa Brasileiro, o, o Felipe, Zé Felipe do Galo. Ele tá inscrito na Supercopa e tá também na Libertadores jogando junto com o Hulk. Isso é legal. De Itaguaí, indo para onde? Para uma... Tem alguém da gente lá, né? Fala, um pequenininho, né? Já tem o pois já tem mais um lá Pô, imagina que desse de você já tem mais cinco lá e aí, imagem seria seria algo maravilhoso né é, porque exato. até porque e todos os atletas né que quando uma cidade é reconhecida nós sabemos que que, que vem uma vem uma contribuição vem uma um, falar um uma, uma, um financeiro para poder incentivar o que o um esporte não é porque você é reconhecido é, passou por uma prefeitura, tem uma, né? Tem uma, uma um status legal. Poxa, é é, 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 fala, é, é, certo que a cidade vai ter o quê? Um reconhecimento, vai ter um nome. Então, o dia que vem poder incentivar pode se reutilizar. É, a gente está lá na na competição às vezes assim sozinho. Chega a ser, às vezes dá um pouquinho de vertigem, né? Você fica tipo assim: caraca, mano, eu tô sozinho aqui no meio dos caras, tu fica tipo assim. Então, pô, ter uma. Quase uma federação, né? Se você tiver uma, uma delegaçãozinha, assim, uma galera pra ir junto, tipo, ah, às vezes não é da mesma categoria, às vezes não é nem da mesma modalidade, mas Sim. imagina a gente chegando com 10, é com 20. Eu olhar pra fora também, né? Se eu olhar pra tá estar ali, né? no meu caso, tá dentro do tatame, é, ou na área de concentração, olhar assim pra. Pra arquibancada e ver, né? Que Tem gente ali te apoiando, né? Torcendo por você. Tive uma, uma equipe de imprensa acompanhando os atletas da cidade. Né? Eu falei assim, Oi, poxa, por quê? Levar a movie. Né? Traz, <laughs> trazendo, né? Trazendo a, aí, ó. trazendo a movie, né? É isso aí. porque que acontece? Porque os atletas, eles gostam dessa, dessa parte de marketing, né? Às vezes você, você tá treinando lá, tem um cara da produção, da, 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 da filmagem lá, e tá pegando os momentos, né? Não Pegando a... Porque isso já vai é o quê? Já vai... Pegar um homem já vai gerar um resultado, uma visibilidade maior, né? o marketing é bem maior. É onde as pessoas se assim, caraca, eu vou, eu vou apoiar o Magelo. O Magelo é de onde? É de tal lugar, ele faz isso. É mesmo, como que eu faço? É fácil, é só você chegar junto. Essa coisa de estar tá fora do... Você falou fora do tatame. meu esporte não tem tatame, mas a pessoa fora do, da, do alambrado ali, cara, faz muita diferença, na é? boa. Teve uma prova em 2022... Foi o campeonato estadual de a Eu fui com um amigo, foi, aí a etapa seria no centro do Rio, acho que no Flamengo, não lembro agora. Mas aí estava na época que o mar estava dando aquela ressaca, sim, doida sim. que estava subindo muito. Aí jogaram a prova para cá, para Praia do Saco, para Mangaratiba, porque ali é Bahia, né? Sim. Então dava para rolar a prova ali. E aí eu fui com um amigo, estava chovendo, dia feião assim. Aí estava. era A4. Nadava, um km e corria cinco. E aí, tipo, eu sabia que eu tava em segundo da minha categoria. Eu só queria ficar entre os 15 primeiros gerais. Aí eu tava correndo ali e vendo o primeiro da minha categoria logo na minha frente, assim. Cara, daqui a pouco eu escuto. Vai, Neto! Eu olhei, minha mãe e minha irmã. Tipo, eu nem sabia que eles iam estar eu lá. Uma maior maior, né? Aí fui campeão nesse dia. Tipo assim, minha mãe e minha irmã ali. É exatamente isso. Ver. Quando eu escutei, eu falei, eu com essa voz. Nem tinha força nem pra responder, tipo... mas eu. Falei, então, vai, amor. eu vou. É, aqui, tá, né? É, muito bom tu ter ó, esse apoio assim fora, né? Pô, é, e, e outro, você já chega com um gás diferente lá na frente, né, mano? Você já explora é. Nem poxa, senti nada. Nem, <laughs> nem, nem, nem imaginou, caraca, gente, essa vaga vendo onde, mano? É. <laughs> Porque é legal, você, você vê que você não está sozinho nessa, no triado, não está sozinho no, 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 na luta dele. Não está, tem alguém ainda mais, né? Como você falou, quando a gente tem uma uma comissão técnica, a gente tem uma equipe preparada para poder registrar os seus momentos, né? O momento do vezes você está lá foi foi campeão lá? Assim, cadê a foto do, do, né? a do reconhecimento, né? Que a cidade precisa ver? Ah, pô, alguém filmou? Então não tem como você saber. por Magela, quem é um o Neto? Da onde? Pô, vai ver porque passou por aqui, né? Mas uma cadê? Está aqui, São um atleta de Itaguaí, que foi campeão lá, vai ser campeão vai voltar para poder mostrar aqui. Sabe disso, né? Ó, ele vai para a Itália, vai ser quando? 28 de setembro. De setembro, então é. vai marcando a agenda aí, tá? Vai ainda, marcando, ainda é assim, vamos incentivando, vamos compartilhando lá, entendeu? E como você já está com a gente nossa, nosso bate-papo online esportivo, né? hoje com essas feras aqui, né? Do Tatame, Felipe Oliveira e ele, Neto Bajado do triat. O cara é praia, bike e ainda é corridinha. Rapaz, você tem que ter. Tem que ter gás, hein? Eu vou falar pra você, tá? Tá marcado, tá? Não tem como eu correr mais. Não posso desistir. X1, dia 4 de maio, 18 horas, irmão. Prepara. Se embora, só se, embora. se... Eu quero ganhar, Cristiano. Vou te arrebentar, irmão. Sabe disso, né, irmão? Eu te amo, não é você não, do humor. Segura aí, né? Do humor, não. Vai ser você, Estão Lopes. Tamo junto, hein? Lá num parque, só site. Vamos fechar. Segura! Mas eu quero desde já agradecer mais uma vez aqui vocês né, pela... por aceitar o nosso convite, bater esse, é. esse bate-papo que é legal a pessoa ver da onde veio. Você é natural de It Itaguaí Itag mesmo? Itag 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 sim, sim. Eu nasci em Santa Cruz, mas eu moro em Itaguaí desde Itaguaí. o meu primeiro dia de vida. Eu nasci, Tipo, veio para cá, apaixonou... Isso aí é não, você eu não, também eu também é não, é, coisa, você, é, você é desde é berço né nasci, nasci, nasci em Santa Cruz também mas é. né, desde o primeiro dia de vida é, é Itaguaí é Pô, isso é Pô, legal e tá vendo só então isso que Itaguaí tem né Itaguaí tem essa esse charmosinho né tem essa coisa que é receptiva nas pessoas que vêm de lá para cá a gente vai para o pessoal fala muito bem da gente isso é bacana né e a gente faz a gente deixa bem claro que que o nosso esporte ele precisa de pessoas para poder incentivar, né? Porque existe muita gente que vai passar por essa bancada aqui, gente. Tem muita gente. Então, isso tudo aqui, ó. Tá eles aqui, amanhã vai ser um de vocês, né? Tem, olha, tem muita coisa. O diretor já conhece, já tem um bocado para poder vir até o final do ano aí. Cara, a gente fina. Então vamos aguardar. Mas, desde já, Neto, obrigado pela sua disposição nos atender. Agradecer a redação que mandou, né? Eu falei assim, aqui, okay, ó. Esse cara aqui é Neto Maior. É, ele mandou o link, eu fui, já logo fui. E aí, já fechou. Vou pegar o contato. Dez minutos, eu te mandou um torpedo, ó, fechou. Foi na hora, obrigado por você atender Vamos rápido junto. assim, obrigado. A disposição aí sempre que precisar. Da sua correria, acompanhe lá. Tamo junto. Deus abençoe você nessa, nessa nova meta. Quando você for, você sabe que vão aguardar você aqui com todo coração, tá? Amém, Receber amém. e deixa seu seu recado para a tua galera que acompanhou, deixa suas redes sociais, Perfeito. entendeu? Ah, quero agradecer, né? Aqui ó, no Nossa, meio que? Isso. Quero agradecer a galera que tá comigo no dia a dia aí, né? Que eu sempre agradeço, nunca deixo de deixar isso claro. Pessoal, meus amigos, minha família, os coletivos que eu faço parte, o Run Itaguaí... A Valverde Corridas, a Lion One by One, que é a minha, minha equipe, o Walter Botelho, que é meu treinador, Marcelo Valverde, Guto. Agradecer aí, minha mãe, meu pai. E é isso. Vou dizer que a gente está só começando, tem muita coisa para ser aprendida ainda. E vamos, vamos crescer muito ainda. Agradecer pelo convite também. Foi um prazer estar com vocês aí, trocar essa ideia, aprender sempre. Tamo junto. Eu só ouvia falar. Hoje, os meus olhos ver o atleta, viu? Então, sabe como é que é, né, gente? Esse aqui, eu né, conheci desde pequenininho, né? Então, ou seja... Eu falei assim, ó... Ainda vou te entrevistar. Acho que alguém lembra disso. Não lembra, não? <laughs> lembra. Há é, muito tempo atrás, né, Marley? Então, Felipe Oliveira. Obrigado, cara. Porque eu Coisa ah, conheci desde isso. criança. nunca mudou, né? Desde... não a tá, galera lá naquela... Né, o pessoal você nunca sempre deu atenção pra gente. Claro. Isso é bacana. Agradecer você de todo o nosso coração por Sim, você tá convite da nossa produção aqui, a casa aqui, Costa Verde, é a casa do esporte na cidade, Sim, né? Maneiro. E deixa aí a sua seu recado pra tua galera, é, agradecer, né? Agradecer, né, primeiramente a Suas Deus. Os fãs. <laughs> agradecer primeiramente a Deus, né? É, claro, sempre, é por tudo que eu conquistei até hoje ainda vou conquistar é tudo graças a ele agradecer a minha família, meu pai, minha mãe, minha irmã, meu pai, Marli, é, agradecer, agradecer meu mestre, né, como eu disse, segundo o pai, Leandro Huck, é, por tudo também, agradecer a minha equipe, a é, todos os meus companheiros de treino que sempre estão comigo no dia a dia me ajudando a melhorar e eu ajudando eles a melhorar, agradecer a, a Gil, minha preparadora física, né, a Gil, Oi, Gil, Gil Dorat, é, agradecer ao meu barbeiro, né, o PL, pô tem que estar tá sempre na régua. Né? Que tá uma... isso aqui? Não dá pra. Pô, competição tem que estar tá na régua. É mesmo? É, tem que pô. dar um. É, não, tem que ir, tem que ir bonito, pô, né? Ah, <laughs> PL, é, PL é, do é, corte. É solteiro? Hã? É solteiro? Deixa, deixa, <risos> deixa... <risos> é, eu agradeci. Agradeci a bicha pegar. Agradeci. Não quis deixar desde, tá vendo? Atleta. O atleta nunca vai revelar, né? Não vai revelar. Não, não, não eu sou solteiro. É. E você, Magela? É solteiro? Aí, tá vendo? Atleta solteiro, hein? Não. Ele está, né? Na pista. aí. Legal. Essa galera aqui é bacana, então. É, agradecer mais uma vez aí os nossos patrocinadores. Né? A like vai te dar um presentão para os nossos atletas. Né? E ó, ó Magela. Like profissional aqui, ó. ó. Já chega para cá. agradecer a like profissional né Produto de beleza que já está sabe onde já está nas loja atual todas elas em tágua aí vai lá que você vai encontrar aqui ó a like profissional produto de cabelo vai deixar o cabelo bonitinho. final de semana tá chegando linda é poxa me ajuda né até eu aqui ó e para você também o ligeirinho do tatame esse, para você, meu parceiro, meu irmão, Não, Camagadinha, Felipe Oliveira, apresentão da I Like Profissional, tá bom? Obrigado, viu? Vocês são fera demais, tá vendo aí? É assim, gente. Vem com a gente, chega para cá. E também agradecer também a RJ Net, que faz a diferença em ter. Então, gente, nós esperamos vocês na próxima quinta-feira. A... Obrigado, professor. E também ia agradecer, também, né, gente? Olha só. Foca em mim, por favor. Olha só que coisa linda, gente. Olha aqui. Tá bonita. Tá PATE Eventos. O telefone está bem aí, ó. 996837440. Porque é a PATE Eventos. Mini lanche salgado da PATE. Hum. Olha. Obrigado, viu? Tudo para a sua festa. Chama lá, já marca aquela festinha. Nós vamos também lá, tá bom? Esquece, não. O telefone tá aí, 996837440. Perto de você. Ligou, chegou, é rápido. É rápido. Vap... Valeu, gente. Até quinta-feira que vem. Deus abençoe. Valeu, produção. Na direção ele, hein? Leandro Gravo. Na câmera, né? Marcelinho, Cari... Marcelinho. o Caramelo. Caramelo, Caramelo. Tá bem vestido, Caramelo. Tá bonito, hein? Obrigado nossa fã número dois. Já trouxe mais um. Já tá aumentando a família, né? Gente, até mais, fica nos nossos stories, segue lá, vamos postar para o pessoal rever aí, tá legal? Programação é 48 horas por dia, tem tudo para você. Então, até mais, tamo junto! Costa Verde TV, agora é só a TV aberta. Espalha para geral, explode!